Sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a 11a reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Temos quórum, no momento, de quatro diretores, portanto, aptos a deliberar. O diretor Limp deve estar chegando ao longo da reunião. E temos alguns informes a fazer. A presidência dessa reunião comunica que na quarta-feira, portanto, amanhã. No Auditório 1 da ANEL, ocorrerá a sessão presencial da Audiência Pública 9-2019, audiência referente à metodologia de cálculo e atualização da taxa regulatória de remuneração do capital dos segmentos de geração e transmissão de energia elétrica. É a audiência pública presencial da UOC. Ocorrerá na parte da manhã, aqui na ANEL. Só confirmando, tipo, ao longo do, da, da reunião, vou pedir para confirmar o horário da, da audiência pública da UOC. Ao longo da reunião, eu confirmo para os senhores. É de quarta a sexta-feira, no CICB, que é o Centro Internacional de Convenção do Brasil, a ANEL realizará o primeiro encontro nacional de fiscalização da geração é na FIG. Se bem que não é no CICB, não, isso já mudou. Está é, desatualizado aqui o informe, o encontro ocorrerá em um em outro auditório, porque não sei perceber tá tendo o um encontro dos prefeitos. Então teremos na de quarta a sexta-feira, estaremos realizando o primeiro encontro nacional de fiscalização da geração, ou seja, são com a nossa equipe de fiscalização da geração junto com nossos parceiros conveniados, as agências estaduais. O objetivo é nivelar informações e aliar entendimentos sobre assuntos afetos à fiscalização de geração. Na quinta-feira, dia 11, estaremos realizando no auditório do Sebrae em Fortaleza a sessão presencial da audiência pública 1/2019. Será a terceira sessão presencial. Trata-se da audiência pública da análise de impacto regulatório Sobre as regras da micro e mini geração distribuída, ou seja, a atualização da resolução 484 de 2012, a, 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 a atualização da reunião da, da, do regramento da geração distribuída. Então, nós já fizemos uma audiência pública presencial aqui em Brasília, já tivemos uma presencial em São Paulo, e agora vamos ter a, a última, a terceira e última presencial. Quinta-feira próxima, lá em Fortaleza, no auditório do SEBRAE. Também na quinta-feira, a NEL vai participar em São Paulo do encontro de PD no setor elétrico estratégias de colaboração Brasil-China que tratará de formas de colaboração entre as instituições dos dois países. Terá a presença da diretora Elisa. E na sexta-feira, dia 12, encerra o prazo para envio de contribuições da audiência pública número 3/2019, que objetiva obter subsídios para o regulamento referente a critérios e procedimentos de cálculo dos investimentos em bens reversíveis não amortizados ou não depreciados de concessionária de geração prorrogada ou não, cumprindo um desígnio da lei 12.783 de 2013. Então, audiência pública documental se encerra na sexta-feira, dia 12. Então estamos aqui com uma agenda movimentada essa semana com diversas atividades. Então feito esses informes, senhores diretores, submeter a aprovação dos senhores duas atas. Então primeiro, a ata da segunda reunião pública extraordinária da diretoria que ocorreu no dia 2 de abril. Algum ajuste? Não tendo ajuste, está aprovada a ata da segunda reunião pública extraordinária e agora também submeto à apreciação dos senhores a ata da décima reunião pública ordinária, a reunião de terça-feira passada, que aconteceu também dia 2 de abril. Algum ajuste, senhor diretor geral? É, não que seja nas atas citadas, mas eu gostaria de fazer um registro aqui com relação a aprovação da AP 31, que trata do banco de preços. É, na, na reunião anterior, na, na nona, nós revisitamos e fizemos uma correção na ata com relação a trazer por, por determinação o prazo correto da entrega dos laudos por parte das transmissoras no que tange ao reflexo do novo banco de preço aprovado na AP31. E já naquele momento quando aprovamos a AP31, havia um pleito por parte das transmissoras com relação ao prazo para que as empresas avaliadoras fizessem o laudo, né, e entregassem para as concessionárias de transmissão e houvesse aí uma discretização, uma análise por parte das transmissoras para ir, sim, entregar na agência. Naquele momento, a ABRAT havia pedido, aí, num primeiro momento, 120 dias, num segundo momento, é, percebeu-se que não era possível diminuir o prazo, mas essa, esse colegiado é, concedeu o prazo de 40 dias, o que, abrindo o prazo, seria aproximadamente 30 dias para as avaliadoras e. Dez dias para as empresas avaliarem antes de protocolar aqui na agência. Por que razão nós apertamos no prazo? Para tentar salvaguardar a data de julho, que é a previsão da revisão. O que precisaria ser julgado, tanto a questão da P41, como também a questão do OC, OK, que está com o doutor Limp. Isso tudo. É, seriam elementos necessários para revisão agora em julho de 18. Em julho de 19, retroagindo a julho de 18. E, durante essas últimas duas semanas, em acompanhamento tanto com a SFF, quanto com a SGT e também com a SRM, nos deparamos com uma certa dificuldade dos agentes. Os agentes não estão conseguindo concluir o laudo com suas avaliadoras para a entrega que é na data de hoje. hoje. O prazo fatal para a entrega dos laudos está marcado para 9 de abril. Então, até ontem ainda, nós em discussão interna sobre esse prazo, que aí a gente tem que ter uma reflexão, não é só a responsabilidade dos empreendedores, porque a gente está falando em, após a entrega desses laudos... Nós vamos fiscalizá-los. Após fiscalizá-los, nós vamos submeter à audiência pública. Após submeter à audiência pública, fechar os números para então os diretores, sorteados como relatores de revisão, poderem proferir as suas decisões em voto para esse colegiado. E a gente está falando, hoje nós estamos em 9 de abril, então nós teríamos maio e junho e o estrangulamento de julho para. Fiscalizar todas essas transmissoras, nós teríamos fiscalizar, abrir audiência pública para todas elas, decidir o OC, decidir a 41, para então podermos ter essa revisão conforme nós prevíamos no nosso calendário. Houve um pedido da ABRAT, é, numa reunião comigo, conjuntamente com todas as demais áreas aqui citadas, no sentido de termos uma dilação de prazo para isso. E que eu acabei conduzindo essa reunião com a Brat, é, juntamente com um pedido que teve da Isa Cetep em reunião aqui para discutir a 41, que veio aqui, teve na presença que trouxeram o parecerista do processo, em que foi discutido nós dilatarmos esse prazo, Sempre salvaguardando 18, que já é regra pela sua retroatividade estabelecida. O que, naquele momento, foi conduzido junto com as áreas técnicas um entendimento. No qual, ontem, eu acabei é, chegando à conclusão para os diretores, estava é, a presença tanto do diretor geral, com o doutor Elise, com o doutor Limpe, estava ausência do dr Sandoval, que o meu entendimento. Seria que nós teríamos sim possibilidade de dar mais dois meses para as transmissoras entregarem seus laudos? Por quê? Porque a agência teria tranquilidade sim de fazer uma análise desses laudos. Nós não teríamos a data de julho para revisão, mas teríamos condições de fazer uma análise desse laudo sem lançamento disso AP, sem nenhuma análise mais profunda, teríamos tempo de aprovar o OC, teríamos tempo de aprovar a 41 e sempre lembrando, o consumidor estaria protegido em todos os sentidos, por quê? Porque nós estaríamos trazendo as decisões, mesmo que em julho de 20, retroativo a julho de 18, conforme a norma prevê. Ou seja, não haveria por parte do consumidor nenhum prejuízo. No entanto, ontem, à noite, e aí aqui é uma crítica que a gente também faz é, para, o nosso, para a nossa parte interna, Ricardo, que ontem à noite, após tantas reuniões que eu tive, ontem eu descobri que um processo foi sorteado e que está na alçada do doutor Sandoval, justamente solicitando o prazo. O que, ao conversar com o doutor Sandoval, também não houve tempo hábil de trazer para essa reunião. Então, hoje, nós estamos com um impasse... Com relação todas as, as, as transmissoras, estão trazendo os laudos, em, alguns, em algumas medidas, todas muito preocupadas, porque mudou parte da metodologia, mudou o banco de preço, e a decisão, a priori, teria que ter sido hoje, com relação a dar ou não esse prazo. Até conversei ontem com o doutor Sandoval que, se eu não conheço. Verdadeiramente a assessoria está me mandando o pedido que foi protocolado e que foi sorteado da Lavra do Dr. Sandoval. Mas se for estritamente a questão do, do prazo, nós teríamos o julgamento para hoje, porque senão o recurso perde o objeto. Né? Aí nós já estaríamos julgando quem perdeu ou não o prazo. Né? Pensou-se ontem em revisitar a ata o que não é salutar e o que não é bom não entendi não entendi por muito interessante a gente revisitar a ata mas eu só eu só trago essa reflexão para o colegiado salvaguardando a confiabilidade nos números que a gente precisa ter para revisar todas essas transmissoras então acho que é um ponto que eu trago de reflexão para os diretores hoje eu eu, eu ainda estou em conversa com a área técnica, para ver o que tipo de solução nós temos, se após a reunião a gente vai conversar com a Procuradoria para entender quais as consequências do não julgamento desse processo hoje para com as transmissoras. Faço esse registro porque acabei fazendo várias reuniões com as transmissoras e sempre trazendo informações. O que ontem me veio a, a informação desse desse processo, e que até ontem à noite conversei com o doutor Sandoval, porque qualquer decisão que fosse ter, teria que ser via esse processo. Se há esse processo no sentido de prazo para a entrega dos laudos. É só esse registro que eu gostaria de fazer. Ok, doutor Fren, oportuno registro. O fato é que a gente tem hoje, expira a data para apresentar os laudos, e há um sentimento tanto no mercado como interno que a gente não vai conseguir avançar com esses laudos. Bom, o que a gente tem de novidade aqui é que tem uma análise de, um, de uma cautelar sendo avaliada por meu gabinete. E aí, ao longo do dia, a gente conversa sobre, sobre esse tema. que okay? A gente pode conceder a cautelar suspendendo aquele prazo. Só fazer um, um, um registro é que eu não fui procurado por nenhuma das dos requerentes. Então, foi realmente interposto o recurso. Então, é, o recurso, ele versa não apenas do prazo, ele versa também sobre a questão da discussão da, do mérito do, do, do que foi julgado. Então, entendo que há dois pontos a serem avaliados. O primeiro é o prazo e o segundo é a, o mérito. Tá? Então, com relação ao prazo, é, até segunda avaliação, o prazo está mantido, o prazo salvo melhor juízo tem um pedido cautelar como foi dito pelo diretor geral e aí acredito que essa situação em, em síntese pode ser avaliado naquela naquele expediente com relação ao processo ordinário eh, insisto que o prazo continua mantido de 9 de abril que é hoje e as dificuldades que foram eh, trazidas de novo elas não foram trazidas por nenhuma superintendência afeta não chegou nada no meu gabinete com relação à inexecuibilidade da entrega desses laudos e também não fui procurado por nenhuma das requerentes para discutir o tema. Só para a gente entender, então, doutor André, nós temos hoje uma cautelar falando de prazo de entrega dos laudos que está para análise do, da diretoria geral com relação a efeito suspensivo e se nós temos, doutor Sandoval, discussão de mérito. Na decisão da P31, na verdade a gente teria a perda do objeto por prazo, mas por mérito não. Aí a gente discute o mérito, porque ontem, na reunião, que aí é, me falaram que é questão de ajustes de, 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 de mais de preço com relação ao que foi aprovado na 31. Então, assim, aí eu não vejo prejudicialidade, não. Então, teríamos uma decisão por parte do efeito suspensivo que, se sai hoje, a decisão fica. Fica sendo uma decisão boa, tanto para negar quanto para conceder. E aqui eu já acho mérito, exato, e eu acho que, para tranquilidade desse colegiado, doutor André, não querendo entrar no mérito da sua decisão, mas eu só gostaria de lembrar o prazo que nós temos. Porque, se esses laudos forem entregues, as SDIs já foram remetidas para as transmissoras, no entanto, nós não teremos prazo. Ontem mesmo eu falei para nossa área técnica. Eu não me sinto confortável em lançar um AP com números sem análise. Não seria a lógica dessa casa, em hipótese alguma. E a gente lançar para a audiência pública números vindos sem análise e ao fato que as próprias transmissoras estão trazendo para a gente que se assustaram com o número que resultou da aplicação no novo banco de preço, eu acho que seria muito temerário dessa casa e não é uma boa prática regulatória. E só por essa razão, doutor André Pertone, eu, eu entendo que o prazo deva ser dilatado. Ok, feito o registro, acho que é uma oportuna o, o registro, tendo em vista que esse prazo se encerra hoje e que há essa expectativa de suspensão desse prazo, podendo haver uma dilação. Então, a gente tem o nosso rito de julgamento. É, como não foi possível fazer o julgamento do mérito hoje, então o mérito vai ser feito no momento oportuno. E estamos avaliando aqui os instrumentos para suspender esse prazo com o instrumento da, da cautelar. Mas, ok, feito esse registro, vamos seguir aqui para a nossa reunião. Só é, já estou aqui com as informações que ficaram faltando. Então, a audiência pública presencial da UOC que será realizada ela será realizada no período da manhã. Então as inscrições iniciam às 8h30 aqui na Agência Nacional de Energia Elétrica. Então, quarta-feira, dia 10, de 8h30 até meio dia terá a sessão presencial da audiência pública da UOC. E o ENAFIG, o evento do Encontro Nacional da, da Fiscalização da Geração, será realizado no Brasil 21, em função do. No CICB está se realizando o encontro dos prefeitos, o que viabilizaria esse evento lá no, no CICB. Então foi feito esse ajuste no local. Bom, as duas atas aprovadas. Solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. A secretaria-geral informa que a pauta foi publicada com 39 itens, no bloco dos itens 13 a 39. Temos a retirada de dois itens do bloco, o item 21 e o item 26. Informa ainda que os processos do bloco tiveram disponibilização de votos e atos desde a quinta-feira passada que da pauta comum foram retirados os itens 2 e 11. Há pedidos de sustentação oral para os itens 5, 9 e 10. Não há pedidos de preferência. Né? Então, o bloco deverá ser é, deliberado dos itens 3 a 39, retirados os itens 21 e 26. A ordem é, do dia, segundo também os pedidos de preferência, ficou a ficou o seguinte. O primeiro processo é o 7, 10... 5, 9, 1, 3, 6, 4, 8 e 12. Lembrando que foram retirados os itens 2 e 11. Era informar. E não temos destaque né, do bloco? Não. Ok. Então, conforme anunciado pelo secretário-geral, está retirado do bloco o processo 21 e 26. E retirado da pauta o processo. Processo número 2 e número 11 da pauta pública. Então, quatro processos retirados da pauta. Então, sub, é, diante disso, é, submeto aos senhores diretores é, o bloco para julgamento. Voto pela aprovação do bloco. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Declaro-me impedido neste processo por ter assinado o. Declaro-me impedido no item 14 por ter assinado o despacho SFE no 523, datado de 13 de abril de 2018. Referente à análise do pedido de reconsideração do auto de infração em discussão no presente processo. Aprovo os demais itens do bloco. Também voto por aprovar todo o bloco. E colocamos que a diretoria da ANEL, por unanimidade, aprovou todos os itens do bloco da 11a Reunião Pública Ordinária da diretoria feito o registro do impedimento do diretor Sandoval no item 14. Bom, solicito ao secretário geral que chame o primeiro processo da ordem do dia. Item 7, processo 48500005588/2013-14. Recurso administrativo interposto pela Vento dos Guarazum, Energias Renováveis SA, em face do despacho número 339-2019, emitido pela Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, que declarou a perda de objeto do pedido interposto pela recorrente, com vistas ao parcelamento de débitos relacionados ao mercado de curto prazo, e deu outras providências. Diretora-relatora, Elisa Basso Silva. Bom dia. Ventos dos Guarás 1 Energia Renováveis SA, VGE, autorizada a explorar a central geradora eólica EOL é Vento dos Guarás 1, com 30 mil quilowatts de potência instalada, conforme portaria número 254 de 2014, do Ministério de Minas e Energia, com previsão de início da operação comercial para 4 de novembro de 2015 e início de suprimento para 1 de janeiro de 2016, em decorrência da energia dela proveniente ter sido comercializada no, no, no 17 Leilão de Energia Nova. Em 6 de abril de 2016, a Vegera interpôs medida cautelar no âmbito da Agência Nacional de Energia Elétrica relativa ao EOL Ventos de Guarás I, requerendo alteração do cronograma de implantação da referida usina. O processo, no momento, foi distribuído por sorteio ao diretor Reive Barros dos Santos. Em 13 de abril de 2016, a assessoria do diretor relator enviou memorando 160 à Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração SCG entendendo pertinente evitar a tomada de decisão de forma cautelar. Sem que fosse oportunizada antecipadamente a manifestação das superintendências da ANEL responsáveis pela questão. Logo em seguida, em 15 de abril de 2016, a Vegera impetrou um mandado de segurança preventivo com pedido de liminar urgente perante a Justiça Federal. Em 18 de abril de 2016, o juiz da 4 Vara Federal da Sessão Judiciária do Distrito Federal, SJDF, Proferiu decisão deferindo liminarmente a antecipação dos efeitos de tutela, ou seja, suspendeu as obrigações previstas dos, nos referidos CCARs até o julgamento definitivo do pedido de reconhecimento de excludente de responsabilidade pela diretoria colegiada da ANEL. Frente ao exposto, em 11 de maio de 2016, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, encaminhou a. Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, por meio do Memorando 613, o parecer de força executória n 199, informando o teor da decisão liminar em favor da VEGER, além de opinar pelo cumprimento da citada decisão judicial. Ainda em 11 de maio de 2016, a SRM encaminhou à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, por meio de ofício número 127, o Memorando 613, para a ciência e respectivas providências frente à decisão liminar judicial. Não obstante, o processo administrativo seguiu seu trâmite regular e então, em 12 de julho de 2016, a ANEL, por meio do despacho 1844, indeferiu o pedido apresentado pela VEGER quanto à alteração do cronograma de implantação. Da EO Vento de Guarás 1. Em 1 de agosto de 2016, a Vegera interpôs pedido de reconsideração em face do citado despacho 1844. Tal pedido de reconsideração foi conhecido, mas teve provimento negado pela diretoria colegiada da ANEL em 4 de abril de 2017, conforme atesta o despacho número 956 de 2017. Diante do indeferimento ao pedido de reconsideração, em 13 de setembro de 2017, a Vegera encaminhou carta sem número, por meio da qual indicou o levantamento dos valores aproximados relativos às penalidades de lastro, mercado de curto prazo por energia não entregue e receita recebida sem operação comercial, os quais não foram cobrados durante a vigência da liminar. Ao apresentar tal levantamento, a VEGER requereu o parcelamento de valores que não foram cobrados em razão da citada liminar judicial. Quase um ano sem resposta do requerimento inicial de parcelamento, em 22 de agosto de 2018, a VEGER encaminhou a carta CE-41, reiterando os termos pleiteados na carta de 13 de setembro de 2017, além de enfatizar que desistiria do mandado de segurança interposto. Caso houvesse autorização e implementação do parcelamento. A SRM, em 18 de setembro de 2018, encaminhou à Procuradoria, junto à ANEL, o Memorando 176, solicitando posicionamento a respeito da vigência de liminar expedida no âmbito do processo judicial número 100 2016 401 -3400. Haja vista os despachos número 1844 de 2016 e 956 de 2017. A SRM solicitou ainda orientações em relação às providências que deveriam ser tomadas. Em 3 de janeiro de 2019, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, por meio da nota número 1, encaminhou suas considerações, concluindo que a ordem contida na decisão liminar teve seus efeitos exauridos e que a ANEL encontrava-se livre para tomar todas as medidas administrativas oportunas relacionadas à impetrante. Diante do exposto, a SRM, por meio do despacho 339 de 6 de fevereiro de 2019, declarou a perda de objeto do pedido da ventos dos Guarás 1 Energias Renováveis S.A., constantes da Carta 014 de 22 de agosto de 2018, Referente ao parcelamento dos débitos relacionados ao mercado de curto prazo, MCP, em razão da competência do Conselho de Administração da CCE para autorizar o respectivo parcelamento, conforme já reconhecido pelo despacho número 2354, de 16 de outubro de 2018, e indeferiu o pedido de vento dos Guarás 1 Energias Renováveis. De parcelamento de penalidades e receita fixa recebidas em atraso no âmbito da CCE. Em 15 de fevereiro de 2019, a VEGER, por meio de carta sem número, apresentou pedido de reconsideração face ao despacho 339 de 2019, solicitando mais uma vez o parcelamento dos valores devidos em 12 parcelas, tendo como início o mês de agosto de 2019. Em 25 de fevereiro de 2019, o processo foi distribuído por sorteio para minha relatoria. Por solicitação da parte, em 11 de março de 2019, foi realizada reunião para ouvir os pleitos e considerações da VGR, consagrando-se assim, mais uma vez, o respeito ao contraditório e à ampla defesa. É o relatório. Passo, pois, à análise. Então, a procuradoria. procuradoria Maravilha. É, a Procuradoria não se manifestou nesse caso por meio de processo, mas houve algumas intercorrências em razão do mandato de segurança. Em relação ao, ao pedido de parcelamento dos débitos do MCP. É, a diretoria da ANEL e a Pro Procuradoria têm diversos precedentes no sentido que é absolutamente incabível, não, não entendo por que ainda esses pedidos são, são feitos aqui. Inclusive, na semana passada, eu gostaria de fazer um registro: a Queiroz Galvão Energia deu entrada na quarta-feira à noite com pedido de parcelamento, e na quinta-feira entrou com um mandado de segurança alegando mora da ANEL na análise do parcelamento. E na sexta-feira, nós conseguimos é, que a liminar no mandado de segurança fosse indeferida. Então, o Judiciário já vem reconhecendo também a absoluta impossibilidade de parcelamento de, crédito, de débito do MCP. Em relação às penalidades, parece-me não, é, não haver o mesmo impedimento, já que esses valores são repassados à modicidade tarifária, penalidade por insuficiência de lastro, e o, desde que o consumidor, claro, ele seja remunerado aí pelo, pela, e, por juros e com a atualização devida. Trata-se de pedido de reconsideração interposto pela Vegera em face ao despacho 339 de 2019 SRM ANEL, por meio do qual a autorgada passa a explorar é o vento de Guaraz I e solicita o parcelamento de seus débitos referentes às penalidades por insuficiência de lastro, multas anemométricas e receita fixa recebida a maior. E em contrapartida, se compromete com a desistência do mandado de segurança em processo judicial. Nesses termos, a VGE requer o parcelamento dos valores devidos em 12 parcelas, tendo como início o mês de agosto de 2019. Entendo que o pedido de reconsideração foi interposto tempestivamente, devendo assim ser conhecido. Quanto ao mérito, entendo que deve ser parcialmente concedido. Recomendo, pois, o parcelamento dos débitos referentes às penalidades por insuficiência de lastro em seis vezes, acrescidos de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% ao mês, prorata DI, tendo como início o mês de maio de 2019, desde que haja a desistência do mandado de segurança em curso, bem como a renúncia dos direitos sustentados em juízo. Se não, vejamos. Os valores devidos pela VGE estão vinculados ao atraso na entrada de, em operação comercial da EO Vento de Guarás I, uma vez que o pedido de alteração do cronograma de implantação da usina foi negado pela ANEL por meio do, dos despachos 1844 de 2016 e 956 de 2017. Entre abril de 2016 e abril de 2017, em razão de decisão judicial liminar frente ao mandado de segurança, a Vejer teve suspensa a obrigação de pagamento de seus débitos associados ao atraso na entrada em operação comercial da usina. Em 4 de abril de 2017, a ANEL proferiu o julgamento definitivo, negando o pedido de reconhecimento de excludente de responsabilidade. Insta destacar que a referida liminar judicial não foi expressamente revogada. O recurso contra ela apresentado, agravo de instrumento 1002045362016401000, não foi apreciado pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região. O referido mandado de segurança ainda pende de decisão final. Não obstante, diante de decisão definitiva na esfera administrativa, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, em 3 de janeiro de 2019, por meio da nota 1, concluiu que a ordem contida na decisão judicial liminar teve seus efeitos exauridos e que, dessa forma, a agência encontra-se livre para tomar todas as medidas administrativas oportunas relacionadas à VEGER, em razão do atraso na operação comercial de seu empreendimento de geração. Nesses termos, a SRM consultou a CCE. Para saber com precisão qual o montante dos débitos da VEGER. Conforme a informação obtida perante a CCE, o valor que está aberto referente às penalidades por insuficiência de lastro é de e R$ centavos. Os valores referentes ao MCP, multas anemométricas e receita fixas recebidas a maior já foram liquidados no âmbito da CCE. Quanto aos valores que estavam em abertos junto ao MCP, insta destacar que a ANEL, por meio do despacho 2354, de 16 de outubro de 2018, reconheceu que o Conselho de Administração da CCE pode autorizar pedidos para parcelamento de valores não pagos no mercado de curto prazo por qualquer interessado. Compreende-se, portanto, que o débito relativo ao MCP Deve ser solicitado pela VEGER junto à CCE, uma vez que trata-se de direito de crédito privado disponível pelos credores do MCP. A VEGER assim o fez e, em 12 de fevereiro de 2019, solicitou perante a CCE o parcelamento dos valores devidos referentes ao MCP. Em 2 de abril de 2019, os conselheiros da CCE decidiram, em grau recursal, por manter a decisão proferida em primeira instância e, assim, indeferir o pedido de parcelamento apresentado pelo agente quanto aos valores devidos no âmbito do mercado de curto prazo. Tais débitos já foram devidamente liquidados pela VGER. Por outro lado, os valores associados às penalidades por insuficiência de lastro são direito de natureza regulatória e, dessa forma. Estão sujeitos à análise da ANEL quanto ao pedido de parcelamento. A apuração de penalidades por insuficiência de lastro pela CCE resta discriminada na tabela a seguir. Vou passar a tabela. Nota-se que a tabela contém dois blocos. No primeiro estão as penalidades já cobradas pela CCE, que foram pagas pelo agente em 12 de março de 2019 contabilizando o valor de R$ 550.803,75. O segundo bloco trata das penalidades ainda não cobradas, as quais serão inseridas para a liquidação das penalidades no mês de março de 2019, a ocorrer hoje, em 9 de abril de 2019, no valor de R$ milhões 60... R$ 60.226,11. Vale destacar que as penalidades por insuficiência de lastro são apuradas de acordo com os procedimentos de comercialização, especificamente à luz do módulo 6, penalidades, sendo que os procedimentos relativos ao pagamento de penalidades, inclusive multa anemométrica, restam discriminados pelo submódulo 6.2. Notificação e gestão do pagamento de penalidades. A SRM, por meio da nota técnica número 10, entende que o pleito da VGR guarda semelhança com a solicitação de alguns associados da Associação Brasileira de Energia Limpa, ABRAGEL, objeto do despacho 163 de 2018, o qual negou o respectivo pedido de parcelamento. Em ambos os casos. Ag os agentes estavam amparados por decisões judiciais liminares que perderam efeito, o que resultou em débitos a serem liquidados perante a CCE. Para corroborar a sua percepção, a SRM citou o voto do diretor-relator, detalhando o tratamento dado naquele caso. Diante desse cenário, em razão de exaurimento dos efeitos de decisão liminar judicial que protegia a VGE, a SRM entende que não devem ser parcelados os débitos referentes às penalidades no âmbito da CCE. A SRM compreende ainda que ao longo do período de tempo entre o exaurimento dos efeitos da decisão liminar em abril de 2017, em razão da publicação do despacho no 956 de 2017 e o encaminhamento pela Procuradoria Federal junto à ANEL, da nota número 1 faz com que o parcelamento das penalidades não deva ser concedido. Nesses termos, em 6 de fevereiro de 2019, por meio do despacho 339, a SRM resolveu declarar perda de objeto do pedido da Ventos dos Guarás 1 Energias Renováveis SA, constantes da carta CE de 041 de 2018, de, 28 de 22 de agosto de 2018 de parcelamento dos débitos relacionados ao mercado de curto prazo em razão da competência do Conselho de Administração da CCE para autorizar o respectivo parcelamento, conforme já reconhecido pelo despacho 2354, de 16 de outubro de 2018, e indeferir o pedido da Vento dos Guarás 1 Energia Renováveis de parcelamento de penalidades e receita fixa recebida em atraso no âmbito da CCE. Essa é a percepção da SRM quanto ao caso. Posiciono-me posiciono de forma diferente. Entendo que a solicitação de alguns associados da Abragel, objeto do despacho 163, o qual negou o pedido de parcelamento de débitos, não é o melhor caso para ilustrar o pleito da VGER. Não é o melhor caso, uma vez que o referido parcelamento foi objeto de um caso específico a repactuação do risco hidrológico quanto ao ajuste do MRE. Tal repactuação permitiu o parcelamento autorizado pela Resolução Normativa 736 de 2016, desde que os agentes decidissem espontaneamente abrir mão da eventual decisão judicial que suspendesse a exigibilidade da aplicação do ajuste do MRE e ainda desistir e renunciar aos direitos sustentados em juízo. Para ilustrar o pleito da VGR, compreendo que é preferível utilizar a decisão proferida em 30 de outubro de 2018, no âmbito do processo 48.500.0014.74 de 2018.50. Qual seja, em se tratando dos valores inadimplidos relativos às penalidades, entendo que não se trata de direitos de disponíveis de caráter privado, mas de natureza regulatória. Conforme manifestação já consubstanciada na Nota Técnica 95-2018-SRM, que avaliou o pedido da SEB, cuja conclusão está apresentada abaixo. Assim, resta indiscutível que a Associação pode dispor de seus créditos no âmbito do MCP, a fim de permitir parcelamentos de débito no curto prazo, vedado apenas para dispor sobre fundos, encargos, contas e demais rubricas. De natureza coletiva. Sobre esses valores inadimplidos de penalidades, caberia a decisão da ANEL autorizar o parcelamento. Em razão de casos semelhantes já avaliados e decididos por essa agência, entendo por coerência ser razoável o parcelamento de tais valores em até seis vezes acrescidos de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% ao mês, pro rata de... Nota-se que citada decisão tem como objetivo, como objeto, pleito semelhante ao da Vejer, qual seja, o parcelamento de valores inadimplidos de penalidade. Diante de tal pleito, o voto do diretor relator, acompanhado por unanimidade da diretoria colegiada, autorizou o parcelamento de valores referentes a penalidades em até seis vezes, acrescido de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% ao mês. Outro sim, percebo que, de fato, houve um longo período entre o exaurimento dos efeitos da decisão judicial liminar, em abril de 2017, em razão da publicação do despacho 956, de 4 de abril de 2017, e o despacho 339, de 6 de fevereiro de 2019. No entanto, reconheço a boa-fé da parte ao se manifestar sobre o exaurimento dos efeitos da decisão judicial liminar, reconhecendo dessa forma os valores devidos e solicitando seu parcelamento por meio de carta em dois momentos, em 13 de setembro de 2017 e 22 de agosto de 2018, quase um ano depois. Ademais, a reunião realizada em 11 de março de 2019, a pedido da VGE e com a participação de minha assessoria e de representantes da SRM, a parte interessada apresentou cenários de fluxo de caixa do agente com a finalidade de respaldar a solicitação de parcelamento do saldo devedor referente às penalidades. Tais cenários foram atualizados a partir das liquidações já feitas no âmbito da CCE, e indicam que o impacto financeiro que pode recair à parte caso haja um pleito, caso haja uma negativa do pleito. Cabe ressaltar, por fim, que os valores das penalidades referen referentes à insuficiência de lastro são revertidos em modicidade tarifária. A perspectiva desses valores serem pagos em uma ou em seis parcelas não traz assim prejuízo ao consumidor. Por todo exposto. Recomendo que seja autorizado o parcelamento das penalidades por insuficiência de lastro em até seis vezes, acrescidos de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% ao mês pro rata di tendo como início o mês de maio de 2019, desde que haja desistência do mandado de segurança em curso, bem como a renúncia pelos direitos sustentados em juízo. Passo ao dispositivo. Diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.005588.2013.14, voto por conhecer e dar provimento parcial ao pedido de reconsideração interposto pela Ventos dos Guarás I Energias Renováveis, VG, face ao despacho 339 de 6 de fevereiro de 2019. E autorizar o parcelamento dos débitos da VGE referentes ao pagamento das penalidades por insuficiência de lastro apuradas na CCE em até seis vezes, acrescido de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% pro de a partir de maio de 2019, condicionando, condicionado à desistência do mandado de segurança em curso. Bem como a renúncia dos direitos sustentados em juízo. É o voto. Em discussão? Só, só parabenizar a doutora Elisa pelo, pelo voto e, e, e fazer algumas reflexões, doutora André, sobre o ponto de vista do parcelamento, já bem colocado pelo doutor Luiz Eduardo, no tocante às penalidades. E, doutora Elisa, que nada mais está tá trazendo para a gente do que o que a gente já vem regular na 63. E ontem mesmo, doutora Elisa, discutindo com a gente sobre o tema de na 63 como está posto, a é, doutora Elisa traz uma inovação aqui no voto, no sentido das condicionantes. Doutora Elisa, que eu acho que isso aqui poderia ser até algo de a gente repensar na nossa regulação, que seria condição para pedir o parcelamento, não ter ajuizamento. Né? Essas condicionantes todas aqui que a doutora Elisa traz no voto dela, a gente poderia implementar na regulação, porque me parece bem adequado, senhores diretores. E também, como a gente já tem uma previsão de na agenda regulatória de, de que esse ponto de parcelamento bem colocado pelo doutor Luiz Eduardo, não há que se para esse colegiado, né, tratando-se de valores conforme colocado aqui pela doutora Elisa. É, eu creio que a decisão está bem fundamentada, do seu ponto de vista no aspecto jurídico, também não consigo enxergar outra maneira, sem falar que a doutora Elisa está garantindo aqui o pagamento. Então, não, não vejo só parabenizar a doutora Elisa e dizer que o voto está muito bem conduzido, no sentido de que tanto protege o consumidor, como também dá um, um encaminhamento, porque não adianta nada a gente só ir a ferro e fogo com os agentes, porque, do contrário, a gente também não vai contra tudo aquilo que a gente falou na reunião passada, que essa casa também é indutora do desenvolvimento. E, portanto, acho que o equilíbrio ele se alcança justamente nesses pontos e nesse tipo de julgamento essa questão de parcelamento ela não, não, ela é recorrente nesse colegiado e a gente inicialmente teve uma discussão se cabe, que caberia a CCE fazer o parcelamento e a CCE entendia que ela não tinha prerrogativa de fazer o parcelamento até que tivemos uma decisão efetiva desse colegiado e aí tá pacificado o entendimento que cabe a CCE fazer o parcelamento mas é que eu digo e é parcelamento quando reflete em direito de outros agentes, ou seja, multilateral. Aqui é um caso específico de uma penalidade. É, quando diz respeito à, à penalidade, a gente, ao parcelar, ou seja, esse recurso dessa penalidade, ele é recolhido para a modicidade tarifária, para bater custos do, para o, em prol do consumidor, não é isso? Perfeito. O, o destino de, desse recurso. Então, é, aqui nós a, a área técnica a SRM se manifestou por não conceder o parcelamento e citou como exemplo o caso da Abragel. Só que o caso da Abragel, conforme está bem explorado no voto da relatora, ele diz respeito a débito acumulado no mercado de curto prazo com ajuste do MRE do GSF. Então era recurso que iriam para outros agentes e o parcelamento, se eu não me engano, foi até de minha relatoria, ele foi negado. Pelo fato da AbraGel, naquela oportunidade, não abrir mão da discussão da em juízo. Então, ela queria o parcelamento, mas não queria abrir mão da discussão em juízo em função da decisão. Aqui no colegiado, a gente vem firmando uma jurisprudência quanto a essa possibilidade de ferir parcelamento. Geralmente, o que tem sempre sido adotado é seis parcelas, ou seis liquidações da CCE. Mas é, um fato é o agente, uma condição que se impõe ao é agente abrir mão de eventual decisão é, judicial ou então desistir e renunciar aos direitos sustentados em juízo. Ou seja, não adianta a gente litigar, perder, aí depois que perder em última instância, vem aqui pedir para parcelar. Assim, é, esse modelo a gente não, não entende adequado. Agora, entretanto, quando está no meio do curso da discussão judicial caso seja deferido o parcelamento e o agente abrir mão da discussão judicial, que é o que foi feito no caso da SEB. O caso da SEB também não era, era recurso era recurso de penalidade, não é isso? É o exemplo do que está sendo julgado aqui. E, no caso da SEB, o colegiado concedeu parcelamento em seis parcelas, em contrapartida exigiu que a SEB abrisse mão da discussão judicial. Então, é condicionado, é só faz o parcelamento... Caso a, o agente renuncie explicitamente a, o direito à discussão judicial, então, então é que eu acho que tá, tá aderente a, um ponto, assim, a ao, ao preceito que, que nós tomamos. Tem um ponto, doutor André, que o senhor coloca que uma é os agentes buscarem todas as vias judiciais, esgotarem elas e aí sim recorrer ao regulador. É, todos nós sabemos que uma vez perdendo em primeira instância, ou a depender do direito posto, já tem a obrigação do provisionamento de multas. Em cada empresa há uma avaliação por parte da sua área contábil, no sentido que o jurídico subsidia, no sentido de ser provável e improvável. Então, isso já entra como um provisionamento. Então, não cabe, depois de estar 100% provisionado, pelo, pelo longo tempo que se discutiu judicialmente, já sabendo-se que não ia ter êxito, depois correr à agência e pedir um parcelamento daquilo Sim. que já havia uma, um provisionamento. Então, e aí também, a doutora Elisa traz um, um, uma racionalidade na decisão. Ficar discutindo judicialmente de eterno, a gente não privilegia a, a modicidade tarifária. Parcelar em seis vezes, a gente está privilegiando, a gente. O primeiro que vai ter uma decisão do agente em pagar, renunciando bem colocadas ações judiciais e essa discussão de direito posto lá, que aí ao advogado cabe pedir tudo o que imaginar. Né? Eu acho que a decisão ela, ela guarda uma racionalidade, principalmente no sentido de proteger e dar maior aplicabilidade à modicidade tarifária em velocidade. que okay, Em votação? Acompanho o voto. Também acompanho, Também acompanho o acompanha relator. Também acompanha o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, unanimidade decidiu com esse e dar provimento parcial o pedido de reconsideração interposto pela Ventos do Guaraú Energia Renováveis, a VGE, face ao despacho 339, de 6 de fevereiro de 2019, e autorizar o parcelamento dos débitos da VGE referente ao pagamento das penalidades por insuficiência de laço apurada na CCE em até seis vezes, acrescido de atualização monetária pelo IGPM e juros de mora de 1% pro rata, a partir de maio de 2019, condicionando a desistência do mandato de segurança em curso, bem como a renúncia dos direitos sustentados em juízo. Só uma questão, diretora Elisa, Aqui, quando a gente fala maio de 2019, que as contabilidades da CCL sempre estão tá dois meses para trás. Aqui a gente quer dizer que o pagamento tem que ser feito na contabilidade de agora ou na de maio, que vai se ocorrer em julho? Era bom deixar isso claro. Eu estou entendendo que você quer que pague, a proposta é pagar na contabilidade de agora, é. que deve estar acontecendo... Não, a de não sei, agora a data. acontece hoje, né? é? hoje. Então É hoje, é na seguinte era só bom melhorar essa redação para deixar claro que é na contabilidade de maio referente a tem que tá. tem que dar precisão mas está claro que o que se almeja nesse encaminhamento é a contabilidade de maio tá. que é o que é perdão que ocorre no mês de maio está sendo operacionalizada hoje na CCE e não das transações de maio que vai ocorrer lá em julho tá. Você compreendeu a, a sutileza? Tá. Compreendi. A gente, a gente ajusta aqui o voto para. Porque ele tinha pedido para que o parcelamento acontecesse a partir de agosto. E a gente está trazendo para maio. É para maio, para a contabilidade do mês de maio, que vai ocorrer em julho, ou para a contabilidade que está ocorrendo hoje na CCE? Para maio, que a contabilidade vai acontecer dois meses depois. Ah, é então isso? o que se almeja não é hoje, não. É que não, esse pagamento inicia é... daqui a dois meses. É isso, não é? Não, é, é só deixar claro para eu estou entendendo do voto que o que se almeja é que se pague é, na contabilidade está ocorrendo no corrente mês, no não, mês é corrente. É mês de maio. Tá, então que so, então a contabilidade vai acontecer em julho. É porque acontece de dois em dois meses. Do, não. Ela é tá dois, é o dois meses mais dois. Então o que se quer para para o mês de maio mesmo vai acontecer em julho. Então, é, é o parcelamento do débito verde é referente ao pagamento das penalidades por insuficiência de laço apurado para se até seis vezes. Acrescida atualização monetária de GPM 1% desde o momento devido pro RATA. É, acho que esse texto aqui está tá bem dúbio, que é o seguinte: outra coisa: a contabilidade, a atualização monetária. É pelo GPM juros ProRata. Isso. Não é a partir de maio, é a partir da, do montante devido, que deve ser é pago em maio. Que deve ser pago em maio. Tá. A gente. Então está claro, a decisão é que essa contabilização é do montante devido, da, da data da, da dívida, vai ser atualizado por GPM e mais 1%. cento E que para... isso deve ser pago na contabilização de maio. Isso. Então, só a gente ajusta aqui, bota a contabilização tá. de maio. Que deve estar acontecendo em ele, ele, ele tem a sua atualização até atual, o um montante, a partir daí, pega e aplica. Prorata, os juros de 1% em GPM. Isso. Isso. Para a contabilização de maio. Está claro, então a decisão a gente só faz é refletir melhor mão. a precisão no texto. Ok, próximo item. Item 10. Processo 48.500.000. 454/2015-61 Assunto: Alteração do cronograma de implantação da usina termelétrica UTE Porto de Sergipe 1, outorgada à Centrais Elétricas de Sergipe S.A. Celse, sob regime de produção independente de energia elétrica, localizada no município de Barra dos Coqueiros, estado de Sergipe, e pedido de medida cautelar interposto pela Cels com vistas à suspensão da execução pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico do Contrato de Uso do Sistema de Transmissão número 83, 2017. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informa que é pedido de sustentação oral pela Celso. Bom dia, senhoras e senhores, senhores diretores, demais participantes da 11ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria. A usina termoelétrica UTE Porto de Sergipe 1 um, foi otorgada às centrais elétricas de Sergipe S.A. Celci sob o regime de produção independente de energia elétrica, PI, por meio da portaria MME 530 de 23 de novembro de 2015, combinada com a resolução 6431 de 20 de junho de 2017, cadastrada sob o Código Único de Empreendimento de Geração. Cge CEGUTEGNSE03228-8.01, localizada no município de Barra dos Coqueiros, no estado de Sergipe. Consoante informações constantes dos autos, o referido empreendimento caracteriza-se como a maior termoelétrica a gás da América Latina e a maior termoelétrica do Brasil. A UTE processará o gás natural, transformando-o em energia elétrica, sendo que a energia gerada será escoada por linha de transmissão em 500 KV de 33 km de extensão e que transportará a energia gerada até a subestação Jardim da Chesf, no município de Nossa Senhora do Socorro, no estado de Sergipe. O projeto possui instalação marítima de gasoduto e sistema de ancoragem, com unidade fluente de armazenamento e regazeificação de gás natural. Trata-se, em suma, de investimento da ordem de 5 bilhões de reais, com baixo nível de emissões atmosféricas, capacidade de atendimento de mais de 15% da carga da região Nordeste do país, com uma potência instalada de 1.5 Giga. Elevada eficiência e refrigeração com água do mar em ciclo fechado, Além de propiciar benefícios à localidade mediante geração de impostos, criação de 3.725 empregos diretos, sendo 2.350 localizados apenas no estado de Sergipe, com possibilidade de atrair empresas que utilizem gás natural em seus processos de produção e, consequente, a multiplicação exponencial de tais indicadores econômicos e sociais e socioambientais. Em 22 de novembro de 2018, as Centrais Elétricas de Sergipe S.A. encaminhou à SCG a correspondência OF 753, por meio da qual solicitou o reconhecimento de excludente de responsabilidade devido, abre aspas, greve dos caminhoneiros e a greve dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, fecha aspas com vistas à alteração do cronograma de implantação da UTE Porto de Sergipe e o aditamento do contrato de uso do sistema de transmissão custe assinado com o Operador Nacional do Sistema Elétrico ONS. A UTE Porto de Sergipe I foi inaugurada outorgada pelo Ministério de Minas e Energia em decorrência da energia dela proveniente ser comercializada no leilão 3 de 2015, realizado no dia 30 de abril de 2015, com início de suprimento previsto para a data de 1º de janeiro de 2020. Em 5 de dezembro de 2018, por meio da correspondência eletrônica em, em destaque, a SCG consultou a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de, Ele... de Geração SFG sobre o assunto, sendo respondida na data de 16 de janeiro de 2019 por meio do memorando 12 de 2019. Em 17 de janeiro de 2019, por instrumento do memorando 12 de 2019, a SCG consultou a Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão SRT, quanto à possibilidade do aditamento do custe. Haja vista a resposta negativa por parte do ONS expressa na carta 11 de 1148. Em 29 de janeiro de 19, por meio do memorando 8 de 2019, a SRT encaminhou seu posicionamento à SCG. Em 31 de janeiro de 2019, a SCG consultou a situação da interessada quanto às obrigações intrasetoriais no sistema de controle de adimplências de agentes de mercado gerido pela SAF, bem como quanto ao cumprimento da resolução 378 de 10 de novembro de 2009, tendo sido comprovada a adimplência setorial por meio da nota técnica 64 de 1º de fevereiro de 19, a SCG Analisou o pleito da requerente, recomendando o seu indeferimento. Em 11 de fevereiro de 2019, o processo foi a mim distribuído. Em 18 de fevereiro de 2019, realizou-se reunião na sede da ANEL com os representantes legais da CELSI e minha assessoria para tratar sobre o processo em tela. Em 22 de fevereiro de 2019, Após discussão, análise preliminar, restituíram-se os autos à SCG por meio do memorando 82 para análise complementar, com o fito que fosse respondido objetivamente o seguinte questionamento: Abre aspas. Deve haver o reconhecimento da excludente de responsabilidade devido às greves dos caminhoneiros e dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil? Com vistas à alteração do cronograma de implantação da usina, fecha aspas. Na mesma data, 22 de 2 de 2019, a Celse apresentou requerimento de medida cautelar, objetivando-se, abre aspas, suspender o início da execução e as obrigações financeiras contidas no Custe 83 de 2017. Cujo período inicial de vigência e aplicação se daria em 1 de março de 2019, até que o mérito do processo em epígrafe seja julgado em definitivo, fecha aspas. Em 25 de fevereiro de 2019, a SCG juntou aos autos a análise complementar anteriormente solicitada, assim o fazendo, na forma da nota técnica 120 de 2019. Na sessão de sorteio público ordinário 8 de 2019, realizado em 6 de março de 2019, o supracitado requerimento de medida cautelar foi distribuído por conexão ao presente processo. O processo em epígrafe foi inscrito na nona reunião pública ordinária da diretoria, realizada em 26 de março de 2019, contudo, não foi deliberado. Em decorrência de pedido que fiz para retirada do processo de pauta. Em 29 de março de 2019, formulei, formalizei consulta à Procuradoria Federal junto à ANEL, por meio do memorando 14 de 2019, solicitando manifestação jurídica acerca da seguinte questão. Após o reconhecimento de excludente de responsabilidade para o atraso no cumprimento de marco intermediário. Para início de operação em teste, consoante posicionamento da área técnica SCG, deve haver alteração barra postergação do, cr do cronograma de implantação do empreendimento e consequente aditamento do custo 83 de 2017, a fim de refletir as novas datas operativas de acordo com o cronograma atualizado. Em 8 de abril de 2019, a Procuradoria Federal aprovou o parecer 00175 de 2019, mediante o qual opina pela possibilidade de deferimento do pedido. É o relatório. É, para, a sustentação, para a sustentação oral, convoco a senhora Camila Fernanda Freitas Ascioli, representante da Celso. Informo que tem 10 minutos para a sua apresentação. Bom dia a todos. Cumprimento o Diretor Geral, o Procurador Geral e toda a diretoria e o secretário geral. É... pode passar? Eu que passo. Ah, primeiramente eu gostaria de apresentar o Outerport Sergipe, o Outerport Sergipe 1, é a maior termelétrica a gás da América Latina e a maior termelétrica do Brasil. É um investimento de mais de 5 bilhões de reais, com 1,5 Gb de potência instalada. Tem um gasoduto de 8 quilômetros, sendo 6,5 quilômetros e meio offshore e um e meio em terra é, ela possui um navio regaseificador, que tem capacidade de 170 mil metros cúbicos de GNL uma linha de transmissão de 500kv e 33 quilômetros. pode passar. Qual é o principal objetivo do nosso, do nosso pleito? É a alteração dos marcos intermediários do cronograma de implantação, operação em teste, e a subsequente autorização para aditamento pós -tergação do início da execução do CUSTE 083-2017 na modalidade geração. Destaco desde já que não houverá alteração do início da operação comercial que está mantida para janeiro de 2020. E quais seriam as justificativas? A postergação do início da operação em teste de março para junho, ela se deu exclusivamente em razão de greve dos auditores da Receita Federal e greve dos caminhoneiros, eventos já caracterizados e reconhecidos pela SCG como excludente de responsabilidade, que acabaram por impactar o cronograma. A SCG reconheceu o excludente de responsabilidade de 97 dias. E uma outra questão extremamente importante é que não houve investimento na rede básica, além dos realizados pela própria Celse. As normas regulares da Resolução 666-2015, elas especificam que a solicitação de postergação do custe deve acontecer até 31 de março do ano anterior ao início da sua execução. Só que no caso da Celse, há uma impossibilidade temporal, vez que os eventos que fundamentam o excludente de responsabilidade ocorrerem em data posterior à data limite. Os eventos começaram a ocorrer a partir de maio. Então, era impossível, do ponto de vista temporal, que a gente tivesse solicitado a postergação do custo até 31 de março. Um outro condicionante da resolução 666 é não ter havido investimento na rede básica pelas transmissoras. E o ONS já declarou que não houve nenhum investimento na rede básica, além dos realizados pela própria CELSI. Logo, não haverá nenhum prejuízo para as transmissoras. E um terceiro item da resolução 666, ele fala que a data da, do custo não pode ser posterior à data da outorga. Mas, uma vez reconhecida a excludente de responsabilidade, os marcos intermediários devem ser alterados e essa condicionante ela é atendida. Aqui a gente cita a carta do INS, que destaca que não foi, não foi notificada a necessidade de obras na rede básica motivadas pelo acesso ao aeroporto Porto de Sergipe, exceto as atribuídas à própria CELSI. Uh, do novo cronograma de implantação. O cronograma de implantação, ou seja, os marcos intermediários, são definidos pelo empreendedor. A ocorrência de fatos alheios à sua vontade, caracterizados como caso fortuito ou força maior, como já reconhecido pela SCG, impõe a alteração do cronograma e devem possibilitar a redeclaração dos mesmos. Esse novo cronograma já foi informado à ANEEL pelo IASO e para a SCG, que faz o nosso acompanhamento. É uma questão muito, muito importante é que, apesar do impacto no cronograma de obras, o início da operação comercial está mantido em razão de forte diligência da CELSI, que empregou esforço hercúleo e despende adicional, inclusive com a celebração de aditivo com seu EPCista, para poder manter o início de, para janeiro de 2020 e manter suas obrigações regulatórias junto aos CCARs. É... Uma, uma outra questão que a gente entende bastante interessante é que a SFG, quando foi instada a se manifestar sobre a alteração da outorga, ela entendeu ser desnecessária a alteração dos marcos intermediários, vejo que mantido o início do suprimento contratual, ou seja, o foco dela seria os consumidores e o início da operação comercial está mantido, mas destacou que não se oporia ao aditamento do custe. E aqui a gente destaca o trecho da, do memorando da SFG, que não há oposição sobre a autorização para realizar aditamento contratual ou custe, considerando as justificativas do agente, ou seja, a excludente de responsabilidade, e as informações do ANS que não foram identificadas necessidades de obra na rede básica. Aqui é um, um, a questão da SCG. A SCG ela reconhece a excludente de responsabilidade de 97 dias, Entretanto, de modo totalmente contraditório, a despeito de ter reconhecido a excludente, a SCG recomenda o indeferimento do pleito, argumentando não houver alteração do início de suprimento. Ora, a alteração do início do suprimento para janeiro de 2020 só está mantida porque a Celso empregou fortes é, valores, conseguiu é, liminares para a gente tentar reduzir a questão da, da, do prazo para desembaraço, celebramos aditivo contratual. Então, assim, um princípio fundamental, a interpretação da norma não pode conduzir ao absurdo. A Celse será obrigada a despender quantia um milionário por um serviço público, ou seja, transmissão, que não usará e durante um período que foi reconhecida excludente. Reitere-se que a manutenção do início da operação comercial está se dando em razão de forte dispêndio da Celse. Uma vez reconhecida a excludente. Os eventos associados devem ser flexibilizados, em especial quando trazem nefasto prejuízo ao empreendedor. E a excludente de responsabilidade impõe a alteração do evento em que este ocorreu. A manutenção do início da execução anteriormente previsto para o custo -IG, sem a efetiva utilização da rede nos três primeiros meses, tampouco o recebimento da receita, que seria a receita pela geração em teste, para custear tais valores, traz impacto de grande monta para o orçamento do projeto. Não há que se falar em prejuízo para as transmissoras, vez que estas não fizeram qualquer investimento na rede básica. Portanto, não haverá sobrecusto aos usuários da rede, apenas a manutenção do status quo, e por apenas três meses. A data para a operação em teste e, consequentemente, o pagamento dos encargos setoriais, entre eles o EUST, consideraram o recebimento da receita da geração em teste, remunerada pela PLD e paga via MCP. Uma vez que a gente postergou esse início de março para junho, consequentemente a gente também não vai ter essa receita. Do parecer da Procuradoria, que, que foi recentemente liberado, a Procuradoria opina no sentido de que o reconhecimento da excludente pela diretoria da ANEL deve refletir sobre o cronograma de implantação do empreendimento e afastar as condicionantes previstas no artigo 9 da 666, que são aquelas, aquelas três regrinhas que eu falei: ser pedido até 31 de março e sem data posterior à data da outorga. O Procurador-Geral destaca que não foram realizadas obras de reforço na rede básica pelas transmissoras, não representando, portanto, a imputação de ônus adicionais aos demais acessantes, mas apenas a não redução dos custos em razão do ingresso de mais um acessante. O fato excludente, de novo, apenas ocorreu em data posterior à data limite prevista na resolução. Logo, seria impossível, do ponto de vista temporal, ter pedido até 31 de março. Aqui a gente destaca o parecer da Procuradoria, pode passar. E aí também tem mais um detalhe que a gente entende importante mencionar, que é, entre os dias 1 de março e 31 de maio, a Porto de Sergipe ela não vai sincronizar suas UGs, conforme a gente já mencionou. Entretanto, ela vai estar conectada à rede básica na condição de consumidora. E, para tanto, cumprindo as normativas vigentes, celebrou o custo de custo consumo, não é possível admitir que, em um mesmo período, a se utilize o mesmo sistema de transmissão como consumidor e como geradora, pagando, portanto, tarifas inerentes a estas duas situações. A não postergação do custo G imporá a celse o pagamento em duplicidade pelo sistema de transmissão, configurando-se verdadeiro BIS conforme tabela abaixo. Março, abril e maio, se não for postergado o custo IC, a está para C, Cust a Celso estará pagando o custo de e o custo de ao mesmo tempo. Entretanto, só estará utilizando a transmissão no sentido no fluxo inverso, ou seja, no fluxo de consumo. A tarifa é contraprestação para o serviço prestado. Não há exigibilidade de pagamento se não há contraprestação. Se o cronograma tivesse sido mantido, de março a maio, o projeto estaria utilizando o sistema de transmissão, pagando por ele e tendo receita da geração realizada no comissionamento. Não é legal e razoável impor um pagamento sem a utilização do serviço público. A cobrança da TUST, em conformidade com a efetiva prestação de serviço, deverá seguir a tabela abaixo. Ou seja, de março a maio, custe C, custe consumo, que é o que a gente já está celebrando, e de junho em diante, custe G, custe geração. Então, algumas considerações finais, até porque eu só tenho um minutinho. A alteração do cronograma se deu em decorrência da greve dos auditores, configurando-se excludente de responsabilidade já reconhecida pela SCG. Os eventos que ocasionaram tal alteração ocorreram em data posterior à prevista na Resolução 666, não sendo possível, em razão de impossibilidade temporal, solicitar aditamento na data prevista no normativo. Não haverá prejuízo aos consumidores... Veja que o início do suprimento está mantido para 1 de janeiro de 2020, inclusive no julgamento da semana passada, esse item foi bem ponderado pela diretoria. Não houve investimento na rede básica, conforme informado pelo ONS. Não há sobrecusto de demais usuários. Não haverá prejuízo inverso, inclusive haverá recebimento de receita no período de março a maio, em razão da assinatura do custo C. A Procuradoria, a gente já apresentou o posicionamento dela. E a manutenção de dois custos pelo mesmo período configura-se bis a ausência de contraprestação, que era a própria essência do pagamento de tarifa. Nos sete segundos finais, eu só gostaria de dizer que o primeiro pagamento é agora 15 de abril. Então, por isso, a urgência do nosso pleito. Obrigada. Procuradoria. Doutor André, como o senhor deve ter notado, a sustentação oral foi feita com um sotaque igual ao do, do atual Procurador-Geral e os, os pernambucanos eles são muito pontuais então até a sustentação oral terminou aqui exatamente ao acabar o tempo. É, primeiro eu queria registrar que é com muita alegria que eu vejo a invasão da agência por não só hoje, mas em, em vários outros momentos, por advogados e advogadas novos é, com, aí por volta dos 30 anos e trazendo uma contribuição muito grande. Isso, exatamente diretores também, diretores também. É, talvez até seja um reflexo disso, né? É, com muita alegria que o setor ele vem sendo renovado com grandes talentos. Em relação a, ao assunto é, tratado é, nesse processo, a procuradoria foi, foi consultada é, após o processo ter sido retirado de pauta e eu tive a oportunidade de receber a advogada Camila Acioli é, há uns 15 dias e ela expôs todo o projeto para gente e o ponto. Então, quando a consulta chegou, nós estávamos já cientes, pelo menos do ponto de vista da, da visão unilateral da parte é, do requerente. O ponto, ah, o ponto controverso aqui ele é muito específico: É, é se seria o pedido ele foi de fato intempestivo. A resolução, As normas da ANEL estabelecem uma data corte, que eu já não me lembro se é 31 de março ou 31 de maio, me perdi aqui, de março e o pedido foi feito depois, mas esse é um caso excepcionalíssimo porque o evento determinante ele ocorreu posteriormente a essa data e foi de fato um, é, um evento de muito impacto para toda a vida nacional é, que foi a greve dos caminhoneiros. Eu não tenho como afirmar e não é missão da procuradoria dizer que há um nexo de causalidade. Mas a SCG apontou isso e cabe à diretoria decidir. Se a diretoria reconhecer, e o parecer da Procuradoria ele parte dessa premissa, uma vez reconhecida a excludente de responsabilidade pelo órgão competente, nesse caso, a Procuradoria entende que deve ser reconhecida a postergação da data do custe, pela aplicação do artigo 9 caput, com a única... Exceção. É, o artigo 9, que é que ele estabelece. E temos precedentes da diretoria é, de 2011 que, que trazem o mesmo a mesma razão que consta no artigo 9. Numa situação normal, é, e aí eu me dirijo aos a representantes da Celsia, e Camila, numa situação normal em que houve, tivesse havido investimento, esse pleito não poderia ser atendido, porque o atendimento desse pleito significaria. É, imputar a agentes que não tem nada a ver, não tem nada a ver com esse acesso, um custo que não é deles. Então, nos precedentes de 2011, isso já era colocado, tendo sido relator, inclusive, o então diretor Julião Coelho. Nesse caso, não houve investimento, e é essa razão que consta do artigo 9, CAPUT, e o é um, um único ponto que a Procuradoria considerou passível de afastamento foi a data, foi a tempestividade. Então, a nossa manifestação é extremamente pontual é quanto à tempestividade. Então, com essa manifestação, eu devolvo a palavra ao, ao diretor-relator. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral. Doutora Camila, parabéns pela sustentação oral. Acho que foi bastante elucidativa para todos que assistem. É, de fato, na avaliação do, do processo, antes de fazer a leitura, é, fazer um, um comentário adicional: que é, na primeira instrução que recebemos do processo, havia ali uma indefinição se de fato havia uma excludente de responsabilidade ou não. E ao avaliar a, a questão da excludente de responsabilidade como havia uma premissa da área de regulação da transmissão de que o custo não era é, não poderia ser postergado, a área de concessão da geração disse: "Olha, eu não vou analisar porque não tem análise, porque não é possível fazer a postergação". A área de regulação da transmissão por sua vez disse: "Olha, eu não vou analisar o postergação do custo porque não tem excludente de responsabilidade". Então nesse momento eu retornei os autos à SCG porque nós precisávamos responder a pergunta, a questão principal, que é a, vamos dizer assim, é, é o que vai, é, catalisar todas as análises. É se houve ou não excludente de responsabilidade, que é o que foi atestado pela área competente. O cerne do presente processo consiste no mérito sobre análise do pedido de reconhecimento de excludente de responsabilidade devido abre aspas greve dos caminhoneiros e abre aspas greve dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil fecha aspas com vistas à alteração do cronograma de implantação da UTE Porto de Sergipe I e aditamento do custo assinado com a ONS. Reitera-se que a Celci requer liminarmente a concessão de medida cautelar para determinar o ONS que suspenda a execução do custe 83 de 2017, bem como os efeitos financeiros, inclusive com a suspensão do pagamento do Euste e da apresentação da garantia financeira, até que seja apreciado o mérito do pedido para aditamento do custe. Então, no presente processo iremos apreciar o pedido cautelar e também o pedido de mérito. É consabido que no exercício do poder geral de cautela são subsidiariamente aplicáveis as disposições do Código de Processo Civil, respeitadas as peculiaridades próprias do processo administrativo. Especificamente, tem-se que os requisitos para o deferimento de medida cautelar são: a verossimilhança das alegações apresentadas, a fumaça do bom direito, e o fundado receio de dano irreparável ou de difícil reparação, o perigo da demora. Ocorre que, na situação trazida a LUME, a instrução processual se encontra robusta, o que viabiliza o julgamento antecipado do mérito acerca do pedido principal. E, portanto, não será examinado o pedido ao a cautelatório. todavia, sim, a própria análise meritória dessa demanda, resguardando-se efetivamente a prestação da tutela administrativa e a devida celeridade processual. Antecipes, antecipadamente registre-se que encaminhe decisão no sentido de dar provimento ao pedido de mérito formalizado pela CELSI, viabilizando-se, portanto, Primeiro, alteração do cronograma intermediário de implantação e operação em teste da UTE Porto de Sergipe I, reconhecendo-se assim a caracterização de excludente de responsabilidade pela ocorrência de caso fortuito ou de força maior decorrente da, abre aspas, greve dos caminhoneiros, fecha aspas, e da greve dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, fecha aspas no período compreendido, no período compreendido entre 26 de junho a 1 de outubro de 2018. Portanto, totalizando 97 dias. 2. Alteração das datas para operação em teste, com a manutenção do início da operação comercial. E 3. Autorização para aditamento do contrato de uso do sistema de transmissão, CUSTE 83 de 2017, a fim de refletir as novas datas operativas de acordo com o cronograma atualizado. Já antecipo a decisão, é, no sentido de já dar conhecimento à decisão encaminhada. Na sequência, encaminharei a motivação da decisão proferida. Primeiramente, registre-se que a celse requereu o conhecimento de excludente de responsabilidade em razão de dois eventos que trouxeram impactos negativos a diversos setores da economia nacional, quais sejam a greve dos caminhoneiros, com a paralisação dos profissionais rodoviários e a greve dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, com atrasos e até a paralisação de desembaraços aduaneiros. Tais paralisações propiciaram impacto sobre os marcos intermediários do cronograma de implantação da UTE Porto de Sergipe, previsto no ato de outorga, assim delimitado, conforme consta na tabela 1. Para tanto, considerando a duração das greves, a requerente pugna, pugna pelo reconhecimento de excludente de responsabilidade pelas razões retroapresentadas. E, consequentemente, pela adequação do cronograma para a realização de testes, postergando-os em três meses na forma abaixo proposta. Tabela 2. Historiando os autos e compulsando os fatos, verifica-se que, para subsidiar a análise sobre o pleito em voga, a SCG consultou basicamente duas superintendências, quais sejam a SFG. Responsável pelo acompanhamento das obras das usinas, e a SRT, responsável pelas obras relacionadas ao custo. A SFG, por meio do memorando 12 de 2019, assim se manifestou. Fazerei a leitura apenas da parte em destaque. Em nossa perspectiva, considerando que a situação da implantação e que o próprio agente solicita a manutenção da data para início da operação comercial, não vemos nenhum motivo regulatório que justifique a alteração do evento intermediário do cronograma estabelecido da outorga. Diante, desculpe, eu não vou ler o restante, que é muito grande. Extrai-se do excerto supra transcrito que a SFG ponderou não ser necessária a alteração dos marcos intermediários do cronograma. Conforme solicitados pela Celse, haja vista que o suprimento da UTE Porto de Sergipe não seria afetada. A referida Superintendência de Fiscalização aduz e complementa, ainda que a Celse somente deveria solicitar a alteração dos marcos do cronograma se a data para a entrada em operação comercial da usina e o correspondente suprimento fosse impactado. Por esse motivo, a SFG concluiu pela desnecessidade de se si avaliar a excludente de responsabilidade, assim como a alteração dos marcos intermediários do cronograma naquele momento. Esse é um, um, um ponto que nós temos que fazer uma discussão interna, até que ponto eh, esse entendimento da área de, de fiscalização de geração ele está aderente com a, o que se espera da unidade, como também a mesma avaliação da área de fiscalização de transmissão. Uma vez que cronogramas intermediários são estabelecidos, há alguma razão de ser para que se faça algum acompanhamento desses cronogramas. Então, essa é uma questão que nós vamos é, endereçar internamente. A SRT, por sua vez, posicionou-se por intermédio do Memorando 8 de 2019 no sentido de indeferir o pedido de aditamento do custe, preservando-se irrestritamente as disposições regulatórias disciplinadas pela resolução normativa 66 de 2015, conforme estabelecido abaixo. Farei a leitura apenas do ponto que trata da tempestividade. Artigo 9: A data de início de execução do custe em caráter permanente poderá ser postergada, Mediante solicitação encaminhada ao ONS até o dia 31 de março, anterior ao ciclo tarifário da data originalmente contratada, com cópia ANEL, desde que não tenha havido investimentos na rede associados ao acesso solicitado. É vedada, no seu artigo 1, a postergação de que trata o caput para o custe em execução na data de solicitação. Grifos acrescidos ao original. Observa-se que a postergação do custe relativa ao TE Porto de Sergipe I foi solicitada à ONS em 30 de outubro de 2018, de modo supostamente intempestivo, uma vez que, conforme o artigo acima citado, a CEL se tinha até 31 de março para solicitar a postergação da data de início de execução do custe. Nesse sentido, o operador informou a requerente acerca da impossibilidade de deferimento à postergação pretendida, tendo em vista a vedação constante no artigo supracitado. Assim, considerando o exposto e os normativos vigentes, a SRT posicionou-se contrariamente ao pleito do agente para o aditamento do custo, uma vez que o seu acatamento implicaria ônus aos demais usuários da rede básica. A SCG, endossando integralmente as ponderações realizadas pela SFG e SRT, concluiu na nota técnica 64 pelo indeferimento dos pleitos de reconhecimento de excludente de responsabilidade, consequente alteração do cronograma da usina e, por fim, do aditamento do custo assinado com a NS. Entendendo-se que, com quanto concluída a diligente instrução probatória, os autos ainda careciam de análise precisa da SCG sobre o ponto nodal da discussão afeta a caracterização de excludente de responsabilidade. Nesse sentido, Minha Assessoria restituiu o processo à análise técnica da SCG, por meio do Memorando 81, solicitando categoricamente resposta ao questionamento. Abre aspas. Deve haver o reconhecimento da excludente de responsabilidade devido às greves dos caminhoneiros e dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, com vistas à alteração do cronograma de implantação da usina. Fecha aspas. Nos termos da nota técnica 120 de 2019, de 25 de fevereiro, a SCG reconhece que se deve, abre aspas, considerar para fins de excludente de responsabilidade o período transcorrido entre a primeira e a última decisão liminar concedida em favor do agente, ou seja, entre 26 de junho a 1º de outubro de 18, totalizando 97 dias, fecha aspas. Porém, mantém o entendimento de que devem ser indeferidos os pleitos expendidos pela requerente. Feita devida e necessária contextualização fático-jurídica sobre as alegações apresentadas pela requerente, assim como da instrução probatória carreada aos autos, faz-se imprescindível a apreciação pontual da matéria, sobre o prisma jurídico, com a acuidade técnica devida e que é indispensável ao deslinde da verdade substancial da caracterização de excludente de responsabilidade e consequente alteração de cronograma para a realização da operação em teste. O artigo 393 do Código Civil prevê a possibilidade de excludente de responsabilidade sobre os fatos decorrentes de caso fortuito e de força maior, assim como quando reste comprovado que seus efeitos não eram possíveis de serem evitados ou impedidos. Ao passo que assim disciplina, conforme transcrito abaixo. O edital de leilão 3 de 2015, ao qual a empresa sagrou-se vencedora, também previu expressamente, como excludente de responsabilidade, a alteração de cronograma decorrente de caso fortuito ou de força maior, conforme descrito abaixo. É de bom alvitre apresentar que, atinente aos períodos de aos pedidos de excludente de responsabilidade e a prorrogação do cronograma de implantação das usinas, diuturnamente, esta agência vem se manifestando no sentido de que, por exemplo, uma greve de trabalhadores não pode ser excludente de responsabilidade do empregador. Entretanto, para o caso específico, entende-se que a situação. Trazida à baila ultrapassa a seara meramente ordinária e afeta a livre gestão empresarial dos agentes intrasetoriais, englobando situações totalmente extraordinárias e imprevisíveis. A coloquialmente denominada greve dos caminhoneiros consistiu em paralisação nacional, em que rapidamente houve falta de combustíveis em postos de abastecimento em todo o território nacional, agravada ainda mais pela paralisação da passagem de veículos em, nas estradas do país. A referida manifestação popular inquestionavelmente propiciou graves prejuízos a Celse. Pois suas atividades empresariais dependiam do recebimento de bens diversos entregues mediante transporte rodoviário. A Celse também enfrentou danos empresariais, devidamente comprovados nos autos e decorrentes de outra paralisação nacional, denominada Greve dos Auditores Fiscais da Receita Federal do Brasil, propiciando prejuízo para o desembaraço aduaneiro. De modo geral, sendo que, via de regra, somente conseguiu ser timidamente mitigado após o deferimento de diversas medidas liminares impetradas pela requerente em sede de mandados de segurança perante o Poder Judiciário. Ora, senhores, verifiquem que a greve no, na Receita Federal inviabilizava a chegada de bens e produtos vindos do exterior. E adicionalmente as estradas estavam todas bloqueadas. Como é que os materiais e demais é, produtos adquiridos poderiam chegar no sítio para a realização das obras? Nesse contexto tem-se que inexoravelmente a greve dos caminhoneiros e a greve dos auditores fiscais da Receita divergem e em muito de uma paralisação convencional de trabalhadores. Haja vista que o empreendedor não tem controle algum sobre a ocorrência daquela. Mesmo que aplicasse boas técnicas de gestão, a empresa não poderia evitar tal movimento paredista, por não estar sob seu controle. Assim, pode-se afirmar que a ocorrência dessas greves e as condições impostas, configura excludente de responsabilidade do empreendedor, que não deu causa ao atraso e tampouco teve condições de mitigá-lo satisfatoriamente. Especificamente no que pertine à greve dos caminhoneiros, a Celsi afirma que, abre aspas, em que pese os impactos negativos imediatos, buscou medidas que, apesar de não terem resolvido o atraso por completo, conseguiram mitigá-lo em razoável parte. Assim, consoante e reconhecido pela própria requerente, a SCG entendeu que a greve dos caminhoneiros não foi a razão decisiva para os eventuais atrasos das obras deste empreendimento. E, por isso, apenas examinou o impacto gerado pela greve dos auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, entendimento este, com o qual concordo. Neste tocante, a Celsi argumenta que a greve dos caminhoneiros. Que a greve dos cam... Nesse tocante, a Celso argumenta que a greve dos auditores fiscais, iniciadas em 14 de maio de 18, com fim previsto para 30 de junho de 18, impactou o cronograma das obras da UTE Porto de Sergipe I, tendo em vista os atrasos e a paralisação de desembaraços aduaneiros que teriam impedido a requerente de receber seus bens e equipamentos importados. A requerente expôs e comprova documentalmente que ingressou com diversas ações judiciais, obtendo êxito em medidas liminares que determinavam que os auditores fiscais adotassem todas as medidas administrativas necessárias a fim de se regularizar o desembaraço dos equipamentos, em prazos factíveis e de acordo com as regras vigentes que corrobora a atitude diligente da requerente e a busca pelo rigoroso adimplemento de suas obrigações contratuais. Corroborando com as análises formalizadas na nota técnica 120 de 2019, tem-se que a greve durou mais do que 30 dias previstos, o que ensejou decisão judicial favorável do agente exarada em 1º de outubro de 18. Dessa forma, deve-se considerar para fins de excludente de responsabilidade o período transcorrido entre a primeira e a última decisão liminar em favor da Celse, ou seja, 26 de junho a 1º de outubro de 18. Malgrado o reconhecimento de excludente de responsabilidade durante o citado lapso temporal, tanto a SFG quanto a SCG concluíram no sentido de abre aspas não ser necessária a alteração dos marcos intermediários do cronograma, conforme solicitado pelo, pelo agente. Haja vista que o suprimento da usina não seria afetado. Entendeu ainda que a se deveria solicitar a alteração dos marcos do cronograma somente se adata para a data para entrada em operação comercial da usina e o correspondente suprimento fosse impactado. Fecha aspas. Divijo da opinião das respectivas unidades organizacionais porquanto a caracterização de excludente de responsabilidade, caso fortuito ou de força maior, ao caso concreto, deve propiciar a alteração dos marcos intermediários do cronograma, independente do suprimento da usina não ser afetado. Se assim não fosse, o sinal regulatório emitido ao mercado pela ANEL transpassaria juízos indesejáveis, no sentido de que, embora os agentes intrasetoriais estivessem agindo por boa-fé, Realmente intencionados em minimizar os danos energéticos ao país e efetivamente buscando acelerar atividades empresariais para honrar os compromissos assumidos com a manutenção da, entrada de, da data de entrada na operação comercial, todas essas circunstâncias seriam irrelevantes e, mesmo assim, não seria factível a alteração dos cronogramas intermediários, intermediários devendo ser impostas graves consequências financeiras. Em última análise, visualizo restritivamente sobre a situação em apreço que o posicionamento definido pelas áreas não traria qualquer estímulo regulatório para que os agentes afetados por casos fortuito ou de força maior e com o concreto reconhecimento de excludente de responsabilidade envidassem todos os esforços necessários à manutenção da data de suprimento, o que, contrariamente ao apresentado, é um comportamento diligente e que deve, sim, ser incentivado por essa agência. Com relação à alteração do cronograma, saliente-se que o empreendedor, como produtor independente, deve tomar todas as providências para evitar seu descumprimento, em especial quanto à data em entrada em operação comercial. O que vem ocorrendo de maneira diligente e regular no presente caso, pois a própria SFG esclareceu por meio do memorando a seguir. Por conseguinte, entende-se devidamente caracterizada hipótese de excludente de responsabilidade, devido às greves apresentadas a Lures e que impactaram os marcos intermediários do cronograma, deferindo-se, assim, a alteração das datas para a operação em teste, postergando-se em três meses, devendo ser mantida, contudo, a data prevista para início da operação comercial do empreendimento para 1º de janeiro de 2020 do aditamento do custe a fim de refletir as novas datas operativas, de acordo com o cronograma atualizado. Ultrapassada a temática afeta a necessidade de alteração do cronograma para a operação em teste e devidamente sedimentado, o posicionamento acerca da caracterização de excludente de responsabilidade urge a necessidade de se debruçar sobre o pleito de aditamento do custe, a fim de refletir a nova realidade operativa. Reitera-se que, em 22 de novembro de 2018, por meio da carta 7531, a Celsi solicitou ao ANEL o reconhecimento de excludente de responsabilidade devido à greve dos caminhoneiros e à greve dos auditores, que, segundo a empresa, impactaram os marcos intermediários do cronograma da UTE Porto de Sergipe I, previsto no ato de outorga. A alteração de cronograma solicitada é assim sintetizada em reiteração. Já foi apresentadas essas informações na tabela 3. A Celso solicitou ao ONS o aditamento do custo, considerando novas datas para a operação em teste. Em resposta, o operador emitiu a carta 1148, informando acerca da impossibilidade de atendimento à solicitação de aditamento aduzindo para tanto os aspectos abaixo. Em essência, o NS considerou, considerou que o pedido foi intempestivo. O posicionamento defendido pelo NS realmente está correto. Todavia, sob o enfoque ordinário e regular, tal qual previsto no ato administrativo normativo, ocorre que a situação descrita no presente processo se apresenta de maneira sugênese e extraordinária consoante a abordagem até então discutida. Quanto ao item 1 da manifestação do ONS pelo indeferimento da pretensão resistida, entende-se de maneira antagônica, porquanto o requisito do artigo 5 parágrafo 3 da resolução 666 de 2015, ao estabelecer que abre aspas, a data de contratação do custe constante no do, da contratação do uso constante no custo deve compreender o período de teste e não pode ser posterior àquela data no respecti, no, estabelecida no auto de outorga. Restará completamente atendido quando da definição das novas datas em teste. Atinente ao item 2 da mesma manifestação do operador, apresenta se também discordâncias uma vez que, primeiro, não houve investimentos na rede associadas ao acesso solicitado, ao passo em que o próprio ONS informa nos autos que não foram realizadas obras de reforço na rede básica motivadas pelo acesso da UTE Porto de Sergipe. E, segundo, porque em relação à data limite para a solicitação, havia impossibilidade lógica e temporal para que o pleito tivesse sido formalizado até 31 de 3 de 18, haja vista que os eventos caracterizados como caso fortuito ou de força maior ocorreram posteriormente. A SRT, por força do Memorando 8 de 2019, endossa o posicionamento firmado pelo ONS, acrescentando opinativo acerca do indeferimento do pleito, no sentido de que. Ao modo de ver da citada unidade, dar provimento ao pedido implicaria ônus aos demais usuários da rede. Entende-se que a preocupação exposta pela SRT é sim legítima, porém mitigada pelo fato de que também se mostra desarrazoado e desproporcional a imputação de obrigatoriedade quanto ao pagamento de custo de geração à Celsi, mesmo após o inequívoco reconhecimento de excludente de responsabilidade e portanto não se estaria por transferir esses encargos aos demais usuários ao passo em que estes também sequer estariam imputáveis a requerente assim ainda mais após a materialização da ocorrência de caso fortuito ou de força maior o que jamais se confunde com a eventual inadimplência ou transferência de débitos a terceiros, tal como apresentado pela SRT. Adicionalmente, frise-se que a alegação de imposição de ônus aos demais usuários da rede e decorrente do deferimento do pedido da requerente é minimizado tanto pelo curto período de tempo, considerado como excludente, até a homologação de novas tarifas, quanto pelo fato de que a fixação de RAP é nitidamente uma estimativa, podendo sim pendular de maneira superavitária ou deficitária até ulterior ajuste financeiro, o que na prática ocorre todo ano. Os critérios de cálculo da TUST consideram que o processo de pagamento dos encargos de uso não é realizado apenas em um ciclo tarifário, em julho de cada ano. É realizada uma previsão de receitas e contratos como previsão, é provável que existam diferenças entre as necessidades de arrecadação, receitas e aquilo que foi de fato arrecadado, que é o produto da TUST multiplicado pela MUST, pelo MUST. Assim, no ciclo tarifário do cálculo, é contabilizado o desvio entre o valor arrecadado e o devido no ciclo anterior, e um componente financeiro é elevado às tarifas. Deste modo, com cálculo a título de previsão, seria impróprio afirmar que determinado contrato ou agente foi ou não considerado nessa ou naquela previsão, uma vez que os dispêndios associados a determinado ciclo não se encerram no ano de sua vigência, mas sim apenas quando os passivos financeiros associados aos desvios entre o previsto e realizado são concluídos. Ademais, a apresenta-se que a preocupação ventilada pela SRT também é minimizada quando se verifica que, com quanto a Celsius não esteja obrigada pela regulamentação, houve a celebração de um custo de consumo receita sistêmica essa não prevista originalmente. Frise-se que no período compreendido entre 1 de março a 31 de maio, a UTE Porto de Sergipe não sincronizará suas unidades geradoras, entretanto estará conectada à rede básica na condição de comercializadora, realizando a energização de sua subestação e linha de transmissão. Entende-se desta maneira que a eventual não postergação do custo de geração importará a Celso o pagamento em duplicidade pela utilização do sistema de transmissão, o que não se mostra razoável e proporcional." Ainda mais após o reconhecimento da excludente de responsabilidade. A partir da sincronização das unidades geradoras, o que ocorrerá em junho de 19, a modalidade do, do contrato de uso do sistema de transmissão será alterada para gerador. O fluxo de energia passará a ser também injetado e não apenas mais consumido. E, consequentemente, a tarifa fixada será alterada. Registre-se que a celebração do custe na modalidade consumo para geradores. Está expressamente disciplinada pelo artigo 7 da Resolução 666 de 2015, de maneira que, enquanto o agente de geração não efetivamente sincroniza suas unidades geradoras e está apenas consumindo carga da rede, é percebido pelo ONS como consumidor, havendo consoante regulamentação intrasetorial a transição dos contratos de consumo, custo e consumo para a geração a partir do sincronismo da unidade geradora. Ilustrativamente, apresentam-se tabelas com a natureza dos contratos de uso do sistema de transmissão custe atualmente assinados e as respectivas vigências. Comparativamente com os custos considerando a alteração no cronograma dos marcos intermediários e decorrentes da caracterização da excludente de responsabilidade. Vejam-se, tabela similar foi apresentada na sustentação oral da requerente. Conclusivamente, considerando a natureza contratual dos custos, assim como as atividades a serem desenvolvidas, energização barra consumo da rede básica ou sincronismo barra geração das unidades de geração, entende-se que o início da execução deve considerar as datas acima indicadas. Especialmente na tabela que explicita o deferimento de adequação do cronograma em face da caracterização de caso fortuito ou de força maior. Da análise jurídica constante no parecer 175 da Procuradoria Federal: o entendimento consignado no presente voto é integralmente corroborado pela Procuradoria Federal, ou seja, no sentido de que o reconhecimento de excludente de responsabilidade. Transborda aplicabilidade ampla, produzindo-se efeitos ao caso concreto sobre a necessidade de alteração do cronograma de implantação da UTE Porto de Sergipe I e aditamento do contrato de uso do sistema de transmissão, assinado com o Operador Nacional do Sistema Elétrico. O posicionamento jurídico defendido pela Procuradoria, ora integralmente endossado por esta relatoria, é sintetizado nos seguintes trechos do parecer em análise. Inseri no voto a análise integral realizada por, por nossa Procuradoria e me permito aqui saltar a leitura, mas encontra-se para pronta referência no voto. Apenas farei leitura da conclusão. Pelo exposto, a Procuradoria opina no sentido de que, o reconhecimento pela diretoria da Anel de uma excludente de responsabilidade deve refletir sobre o cronograma de implantação do empreendimento, assim como afasta o previsto no artigo 9 da resolução 666 de 2015. De fronte da análise apresentada neste voto e corroborada pelo posicionamento jurídico firmado pela procuradoria, decide-se pelo pedido formalizado, decido pelo deferimento do pedido formalizado pela requerente dos seguintes termos apresentado agora no dispositivo diante do exposto e da documentação constante do processo 48.500.004.54 de 2015 voto por deferir a alteração do cronograma intermediário de implantação e operação em teste da UTE Porto de Sergipe 1 cadastrada sob o Código Único de Empreendimentos de Geração CEGUTE.GN.SE 032228-801, localizada no município de Barra do Coqueiros, no estado de Sergipe, outorgada às Centrais Elétricas de Sergipe, Celse. Reconhecendo-se, assim, a caracterização de excludente de responsabilidade pela ocorrência de fato fortuito, de caso fortuito ou de força maior decorrente da greve dos caminhoneiros e da greve dos auditores da Receita Federal do Brasil, no pedido no período compreendido entre 26 de junho a 1º de outubro de 2018, totalizando, portanto, 97 dias. Alterar as datas para a operação em teste da UTE Porto de Sergipe I, sendo B ponto 1, um, início da operação em teste da primeira unidade turbogeradora até 1º de junho de 19. B2, início da operação em teste da segunda unidade turbogeradora até 20 de junho de 19. B3, início da operação em teste da terceira unidade turbogeradora até 10 de julho de 19 e a última unidade geradora até 10 de agosto de 19. Manter a data de início da operação comercial para 1 de janeiro de 2020, autorizar o auditamento do custe do contrato de uso do sistema de transmissão custe 83 de 17 a fim de refletir as novas datas operativas de acordo com o cronograma atualizado. E por fim, declarar por exaurimento da finalidade a perda de objeto do requerimento cautelar datado de 21 de fevereiro de 19 com fulcro no artigo 52 da Lei 9.784, de 99, com cópia o artigo 14 do caput da Norma Organizacional da ANEL 001, com redação dada pelo anexo da Resolução Normativa 273, de 2007. É o voto. Em discussão? Só, doutor André, durante a leitura do voto, me veio aqui, e eu vou fazer uma leitura do artigo 19 da 13360, mais especificamente o parágrafo único, que traz a, a inovação com relação aos quesitos de excludentes. Para os fins, os dispostos no CAPT entende-se como excludentes de responsabilidade a todas as ocorrências de caso fortuito e força maior, incluindo, mas não se limitando a greves. Suspensões judiciais, embargos por, por órgãos da administração pública direta e indireta, não emissão de licenças ou autorizações pelos órgãos competentes por motivo não imputável ao empreendedor e invasões em áreas da obra, desde que reconhecidos pela ANEL. E é aqui que eu gostaria de, de parar e pontuar. O fato da 13.360 trazer as possibilidades, ela vem com essa regulamentação que diz o seguinte, uma vez acontecendo, a ANEL tem o condão de, tecnicamente, avaliar se é caso de excludente ou não. O rol aqui, ele não cria uma obrigação automática do regulador. E aí, eu vou primeiro parabenizar a doutora Camila Scioli e dizer, doutora Elisa... Que as mulheres estão muito bem representadas nesse colegiado, na figura da doutora Elisa, mas também a gente hoje observou na explanação da doutora Camila aqui na sustentação oral e parafraseando ali o meu, meu douto procurador, também muito bem representada pelas mulheres advogadas do setor elétrico, enquanto a gente geralmente enxerga muitos homens nesse setor, é, é louvável, e aí, doutora Elisa. Parafraseando também o que eu já escutei muito, elas existem sim e existem com muita competência, e aí eu digo que o trabalho do procurador já ficou até muito fácil depois da explanação colocada. E trazendo aqui a, a questão do artigo 19, do parágrafo único, eu vou trazer aqui uma frase que o general Hamilton Mourão, nosso vice-presidente da República, citou numa entrevista: Entre a dúvida e a certeza reside a opinião. Portanto, cada um tem a sua. Ou seja, na lacuna entre a dúvida e a certeza há diversas opiniões e aqui cabe todos ter uma opinião, mas enfim, o que eu, essa frase eu trago, a dúvida ela pairou durante muito tempo. Dr. Sandoval traz em seu voto a conclusão da certeza. E se havia dúvida com relação a excludente de responsabilidade eu creio que na externalidade do voto e em todas as, as colocações feitas pelo, pelo, pela análise do relator eu creio que aqui Doutor André não para mais dúvida parabenizar o doutor Sandoval pela pela pelo aprofundamento no voto não é simples uma análise de excludente sempre é mais fácil para aqueles que se furtam a analisar com profundidade a negativa. Esse é o caminho mais simples, o caminho mais fácil, mas foge a tudo aquilo que nós falamos aqui na outra reunião, que essa agência está com o condão de induzir os investimentos no país. Não barrar, não criar impedimento, não criar marras que dificultem aos empreendedores investir no nosso país. E eu creio que o doutor Sandoval traduziu isso perfeitamente no voto e mostra a qualidade técnica dessa casa, que muitas vezes, mesmo no campo da divergência, a gente encontra um caminho de um bom senso, de uma qualidade de decisão que aprimora cada vez mais o processo regulatório. Só esses são os comentários, senhores diretores. Também parabenizar o relator, um voto denso, profundo, bem argumentado. Agora, eu, tinha que, eu tenho dois pontos aqui a ser explorados. O primeiro diz respeito à questão do encaminhamento dessa decisão. Vai imputar custo para os demais agentes? Se eu não, não fiquei com, com, com essa clareza. Não. Não imputa custo aos agentes, não. porque. A, a, é, Na no, minha perspectiva, não. É, no, no, no parágrafo aqui do voto, deixa eu só pegar. Tem uma manifestação. Aqui, ó. Deixa eu só achar aqui, só um momento. Está aqui, ó, o para 35 do voto. Assim, considerando exposto os normativos vigentes, a SRT se posicionou contrariamente ao pleito do agente para aditamento do custo, uma vez que seu acatamento implicaria ônus aos demais usuários. Então, a gente tem que ter clareza assim, na, no encaminhamento da decisão, é, diante das duas percepções que, que temos presente, o relator diz que não traz ônus para pro os demais usuários. Então SRT, eu fiquei na dúvida tem ou não tem ônus é, para os demais usuários. É. Se eu penso complementar se eu entendi bem a questão. O, o relator coloca que não tem custo no sentido de que não foram realizadas obras é, reforços adicionais de transmissão que gerariam ônus para os acessantes. Mas à medida em que não se entra mais um pagante, nesse caso esse valor você deixa de ter uma redução de, de custo receita. para os. Porque na realidade a a o, o, o uso da rede ele é um é um grande condomínio então no momento que é estabelecida a receita um conjunto de pagantes são determinados para pagar aquela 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 rede é, no momento que você desloca você olha você não vai pagar três meses obviamente o uso desloca da rede receita, vai ser tá? Vai ser rateado entre os demais. Tá claro, tá. agora eu entendi tá. quando, como é o que se já configura está, esse. Poderia questão ter de uma mínima redução e, e eu acho que tem uma discussão que precede até a colocação se vai ter ou não custo aos demais acessantes daquela rede ou as outras empresas. Que uma vez reconhecido a excludente, essas afetam a todos. A gente traz a 13.360 dois pontos que estão bem explorados pelo. pelo do doutor relator. Uma é a questão da greve dos auditores e outra a greve dos caminhoneiros que, que nunca não carece ter nenhum tipo de comentários aqui, né? A greve dos auditores, as alfândegas todas param. E aí a 13360 ela é bem clara quando ela traz aqui para os senhores a seguinte o seguinte ponto. Órgãos do Estado que possam embaraçar na análise do relator. Isso caracteriza-se como excludentes. Eu acho que o fato da gente indagar e a SRT bem coloca, toda excludente de responsabilidade, em qualquer processo que nós julgar, julgarmos aqui nessa casa, terá impacto tanto para o consumidor quanto para os agentes. Isso é fato. Eu acho que o que precede é a análise da excludente. porque Se um agente entrou num processo em que. Não houve, para ele, não houve a ele a possibilidade de gerência sobre os fatos que se apresentaram. Não há que se falar em dificuldade em dividir isso com os demais, até porque a todos estão sujeitos aos impactos, tanto de uma greve quanto de, um, de, um, de uma dificuldade por parte alfandegária, aqui bem colocado pelo relator. Acho que a discussão, doutor André, que, é, que precede a tudo isso é a gente discutir as excludentes. Eu acho que uma vez aqui as excludentes bem, bem, bem colocadas pelo relator e defendidas e que a, a meu ver foram caracterizadas, eu acho que esse segundo passo, na, a meu ver, estaria prejudicado. Não, eu concordo com colocou o diretor Efraim. A análise tem que ser base, tem que ser realizada com base no excludente de responsabilidade. Acho que fez muito bem, foi importante a leitura do dispositivo até para já é de conhecimento, mas sempre bom nivelarmos novamente na discussão. Mas, mesmo a decisão sendo com base no excludente, entendia o questionamento do diretor-geral nos sentido de termos conhecimento dos impactos da decisão. Acho que isso não é isso que vai balizar ou não o, o aceite ou o indeferimento do pleito, mas é importante termos conhecimento do, dos impactos. E, Concordo e, e, plenamente. E só mais um ponto, eu também eh, e, a, e o voto foi instrumentalizado com essa lógica. Você primeiro julga o excludente, não restando dúvida, sob a minha perspectiva que não da, da existência do excludente de responsabilidade, os atos são reflexo da primeira da primeira da primeira afirmação e assim o que com o ponto aqui da questão de gerar o custo foi como eu, eu, eu expliquei a, o uso da rede ele é há um, um aspecto locacional então no momento que você definir a rede para um ano aquele custo é rateado entre os usuários se você tiver um deslocamento, tirar alguém do condomínio momentaneamente o custo da rede para aquele ano será rateado com quem ficou na rede agora essa decisão quando ela for materializada foi identificado e decidido por essa diretoria que os usuários que têm que pagar por essa rede têm que ser excluído esse agente então no momento de cálculo da nova receita refaz-se novamente o equilíbrio locacional doutor André se eu puder é, trazer mais um elemento talvez até colocando um pouco de água no shopping é... Mas é o seguinte, a jurisprudência da, da diretoria da ANEL com outras composições e a resolução normativa ela, 666 vigente é, tem um elemento determinante. É se houve investimento ou não. Isso. A 13 360, ela não pode ser aplicada no caso de haver investimento para imputar custos a outros. Então, a gente tem que separar aqui... É, a relação da ANEL com o agente, do ponto de vista fiscalizatório, aplicação de penalidade e os rebatimentos comerciais. Os rebatimentos comerciais eles, eles não podem ser abrangidos pela 13360, uhum. exceto quando se trata lá da questão dos CCARs. <laughs> Mas aqui, em relação à rede, não. Isso. Porque aqui, assim, se o, uma vez reconhecida excludente de responsabilidade. É, no caso aqui, para a CELSI, se tivesse havido investimento, os demais acessantes também não têm qualquer responsabilidade sobre o evento. Então, esse é um, é, esse é um esclarecimento que eu acho que é importante que, é que seja repassado. Eu não sei se a diretoria... A diretoria também não precisa se manifestar sobre isso, porque a questão, nesse momento, não houve realização de investimento adicional. A discussão, nesse momento, é apenas em relação ao prazo. É, e, de fato, tem um, a questão se houve uma imputação de custo ou não. A questão toda é a seguinte: é o, havia um custo que era rateado por X acessantes. E esse custo estava previsto para ser rateado por X mais um, que era a própria Celse. E agora o que a ANEL está fazendo é retirando esse mais um e mantendo os mesmos X que já estavam. Perfeito. E aí precisa, assim, numa análise também de excludente, eu acho que um dos fatores é, primordiais e que nesse processo até pela manifestação das áreas não ficou tão claro assim na nossa avaliação é a questão do nexo de causalidade, ou seja, não basta apenas o fato. Esse colegiado e aí a gente temos é uma experiência grande aqui nesse colegiado, antes apenas exigia-se o fato, caracterizado o fato era dado excludente. Aí chegou um determinado momento que o mercado estava se comportando como tinha uma bolsa de excludentes e eu usava de acordo com a minha conveniência então o colegiado ah, avançou eu diria na, na análise desses processos na linha olha não me basta apenas ter o excludente assim o fato que permite o excludente mas eu preciso agora para a gente conseguir avançar ter um nexo de causalidade eu preciso que o agente me comprove é que diante desse de, do episódio que permite configurar o, o, o excludente, como é que esse episódio afetou a implantação do empreendimento? Ou seja, é o avanço que nós demos? Eu poderia dizer que foi um salto de qualidade importante. Eu vejo aqui no auditório, na minha frente, o Dr. Baggio. Dr. Baggio sabe bem do que eu estou falando, porque era um dos, era, como advogado do mercado, ele atuava bem nesse sentido, participou ativamente dessa discussão, inclusive em conversas com os diretores frente desse esse salto de qualidade, esse aprimoramento nas nossas instruções. Onde não basta apenas o excludente, tem que ter o um nexo de causalidade também muito bem caracterizado para então podermos avançar. Mas o okay, que Então, em votação? Volto com o relator. Acompanhe o relator. Também voto com o relator. Eu vou pedir vistas do processo, porque eu quero explorar um pouquinho essa questão de excludente, nexo de causalidade no caso concreto. Só, só para contribuir ainda nesse item. E, separando um pouco a água do chope, <laughs> nesse caso, a gente observa com clareza a questão de que a meia-meia, doutor Luiz Eduardo, foi, seria aplicável no caso se a gente tivesse falando verdadeiramente em imputar custos para outros agentes, o que não é o caso aqui em tela. O que verdadeiramente é, sai da divisão de um condomínio ou não, aí seria, e toda excludente, ela tem um condão de forma, de, de forma indireta em imputar custo aos demais, tendo em vista que o setor elétrico é rateado pelo todo. Próximo item. Item 5, processo 48.500, traço 4004 2014 66 Assunto, proposta de abertura de audiência pública, com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para a proposta de revisão e respectiva análise de impacto regulatório da Resolução Normativa número 673 2015, que estabelece os requisitos e procedimentos para obtenção de outorga de autorização para exploração de aproveitamento de potencial hidráulico com características de PCH. Diretor relator, Rodrigo Limpo Nascimento, informando que teremos é, pedido de sustentação oral. E apresentação técnica. A resolução normativa 673 teve como principal objetivo redesenhar o processo de outorga de autorização para exploração e aproveitamento de potenciais hidráulicos com características de pequenas centrais hidrelétricas. Por meio dela foram alterados critérios e procedimentos para análise de projetos, momento de exigência de licenciamento ambiental, critérios de concorrência e seleção de projetos, entre outras questões. O artigo 33 da resolução estabeleceu que a norma fosse reavaliada dois anos após sua publicação. Nesse sentido, em meados de 2018, a SCG e a SRG elaboraram estudos sobre o desempenho da resolução 673, com vistas a identificar melhorias nas regras em vigor. Em 14 de maio de 2018, mediante sorteio, o processo foi distribuído à relatoria do diretor André Peptoni. Em 8 de junho, as superintendências emitiram a nota técnica 59, na qual consolidaram resultados dos estudos realizados e propuseram revisões pontuais na resolução, com o objetivo de efetuar revisões de norma, de forma, dar clareza a alguns dispositivos e promover aprimoramentos que favoreçam o desenvolvimento de empreendimentos caracterizados como PCH. Com o término do mandato do diretor André Peptoni, que passou a exercer o cargo de diretor-geral, o Processo foi redistribuído, sendo designada a minha relatoria, mediante sorteio em 27 de agosto de 2018. Após avaliações internas e reuniões com as superintendências, entendeu-se pertinente acrescentar à proposta de revisão um aprimoramento que até então vinha sendo tratado paralelamente no processo 4852712/2016, referente aos prazos necessários para a apresentação da documentação necessária. A emissão de outorga para implantação e exploração de PCHs. Seguindo essa orientação, as superintendências complementaram a análise, incluindo um tratamento para o assunto, conforme consta na nota 612. A referida nota foi complementada com a análise de impacto regulatório, realizada a pedido desta relatoria, conforme consta no relatório 01-2019. É o relatório. Tem sustentação? Sustentação oral e. Do senhor Charles Lenze, representante da Associação Brasileira de Energia Limpa. Muito bom dia a todos, senhor diretor-geral, senhor procurador, demais diretores, diretor Elisa, demais participantes da reunião. Ah, esse tema é um tema uh, extremamente importante né para a Bragel e para seus associados é, e, e tão importante é, porque ele trata efetivamente da perspectiva de futuro para esse segmento é, é, queria é, uma, uma um dos melhores exemplos né da importância que nós na Bragel temos dado a esse assunto é a é o histórico que nós mostramos aqui, da, da constante interação com a agência, seja através de troca de correspondências e também de reuniões que realizamos nesses últimos três anos para tratar especificamente dessa questão. Ah, é, é, é muito importante que, no nosso entendimento, obviamente, que se abra essa audiência pública para que se possa revisar é, a Resolução 69673 de 2015, assim como avaliar os seus impactos uh, regulatórios. Durante esse período de três anos dessa, dessa enorme interação entre a agência e a Bragel a respeito desse assunto, uma série de circunstâncias ocorreram no mercado de energia brasileiro, conforme a gente vai ver na sequência. Antes disso, entretanto, eu acho que é importante salientar o que, que nós entendemos de uma maneira bem resumida, né? Qual é a como, como é que se, como é que se dá o sucesso de um empreendimento uh, de geração de, hidro, de, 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 de energia elétrica através de hidroeletricidade? Então eu, nós vemos que existem três pilares fundamentais. Um é a, é a necessidade de uma demanda por energia, a capacidade do empreendedor e aqui a gente atribui como capacidade não apenas a as condições financeiras, a capacidade de aporte de recursos, mas também o processo de gestão, de diligenciamento, de persistência, de resiliência. Né? E, obviamente, um terceiro pilar é todo o processo de licenciamento ambiental. É, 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 nesse sentido, vamos dizer, quando a gente analisa esses, esses impactos, esses pilares, é, eu acho que todos nós sabemos né, da, da, da complexidade que é manter e conseguir as licenças ambientais uh, e não só obter as licenças, como mantê-las. É um processo também bastante complexo, que exige muita dedicação por parte dos agentes. Todos nós sabemos que um projeto sem licenciamento ambiental, ele, ele acaba não valendo nada para a União, não vale nada para o empreendedor e, não, e obviamente, não traz nenhum benefício para a sociedade. Da mesma forma, se não conseguirmos vender energia, né, não há como viabilizar o empreendimento hidrelétrico. Por isso, né, a, a, a importância que nós vemos nesse, nesse processo de, de discussão e de eventual uh, decisão da diretoria colegiada da ANEL sobre a abertura dessa audiência pública, porque realmente é muito importante uh, se uh, dar esse passo em relação a essa... Resolução, pois ela determina muito né, a forma como a gente trataria daqui para frente e, como que, e que importância nós queremos dar para essa fonte caso nós queiramos que as PCHs continuem contribuindo para a geração de energia e para a expansão da nossa matriz. Importante salientar que sempre quando se fala aqui de capacidade empreendedora, para o caso específico né, das, das autorizadas, nós estamos falando de iniciativa privada, empreende, empreendedores que estão investindo seus recursos para poder viabilizar esses empreendimentos. Conforme eu tinha uh, comentado uh, no início, naqueles três anos onde houve uma intensa troca de uh, cartas, uh, correspondências e reuniões aqui entre a, entre a Bragel e a ANEL a respeito desse tema nós passamos por um período muito atípico no nosso setor, é, uma crise financeira é, muito forte fez com que a demanda por por energia é, tivesse uma queda muito expressiva e isso impactou é, sobremaneira, né, todos os agentes do setor é, por várias vezes se acompanhou a discussão a respeito da de como viabilizar Uh, e como endereçar a questão da sobrecontratação das distribuidoras. Uh, se discutiu muito a questão da sobra estrutural de energia durante esse período. Vários leilões acabaram sendo cancelados ou, ou postergados em função desse cenário, que obviamente não era nem um pouco favorável né, para essa uh, viabilização de novos empreendimentos. Então, a, a, a grande questão aqui, né, nesse período, é uma fraca e uma baixa né, de demanda, fruto de uma crise econômica muito séria que impactou eh, toda a economia do, do, do nosso país. Uh, é importante salientar que nesse período de dez anos que nós estamos retratando aqui, durante em quatro anos não houve contratação de PCHs nos leilões uh, regulares e nos últimos leilões, se a gente pegar a média dos últimos leilões a contratação que foi feita de PCHs e levando em consideração a, o volume de projetos que estão que estariam aptos a participar de leilão que existem hoje dentro da agência, uh, o, dividindo né, esse esse potencial pela média de contratação dos últimos leilões, se levaria aí mais de 15 anos para contratar a energia das PCHs que estão disponíveis, apenas aquelas que estão em em condição de serem colocadas nos leilões. Dessa forma, então a, a Bragel ela solicita a, a diretoria colegiada que aprove a abertura dessa audiência pública para revisão e avaliação do impacto regulatório da resolução 673 de 2015 e tendo em vista a relevância desse tema, a importância desse assunto para o nosso segmento. Que seja concedido um prazo mínimo de 60 dias para a contribuição e que uh, essa, essa audiência, esse prazo, culmine com uma sessão presencial. Nós entendemos que é muito importante que a ANEL tenha a oportunidade de ouvir diretamente dos agentes né, as contribuições e as sugestões para o aperfeiçoamento dessa resolução. Para encerrar o meu comentário, eu gostaria de colocar também. Que, na sequência, será tratado de um outro processo que tem a ver com a o com um pedido, um requerimento feito pela BRAGEL, uh, que trata do pedido de suspensão de exigibilidade de cumprimento de prazo previsto no artigo 14 dessa resolução, resolução 673. Ou seja, tão importante no nosso entendimento quanto a abertura da audiência pública é que se de fato conceda né, esse pedido de suspensão porque as coisas estão muito interligadas a não concessão desse pedido de suspensão, no nosso entendimento, ele pode causar um prejuízo muito grande para os empreendedores e um, um prejuízo financeiro, inclusive para os empreendedores, e um grande desestímulo ao setor, uma vez que né, todo o tempo e os recursos despendidos por vários empreendedores ao longo de muitos anos Poderá ser jogado no lixo caso a gente não tenha uma decisão adequada. Obrigado. Procuradoria da tá, tá apresentação técnica. Ah, mas aí é... Volto. é nesse momento apenas a abertura de audiência pública. A Procuradoria vai deixar para se manifestar se for instada quando dá a aprovação da norma. Gostaria de convidar o doutor Felipe Dib a fazer uma apresentação técnica pela Superintendência de Concessões de Geração. É, bom dia, diretora Elisa, senhores diretores, procurador-geral e secretário-geral. Nós vamos começar a apresentação de proposta da revisão da 673, apresentando o atual fluxo para obtenção de outorga. Hoje o fluxo começa no, no DRPCH. Quando o empreendedor aporta a garantia de registro, e ele possui um prazo de 14 meses para a elaboração do projeto dele, ele entrega o projeto básico e o sumário executivo, e nós fazemos análise para fins de emissão do drs que é um despacho que atesta a adequabilidade do projeto ao uso do potencial hidráulico definido no estudo de inventário. Após esse projeto ter sido atestado pela ANEL, o empreendedor possui um prazo de três anos, prorrogáveis por até três anos, para ele apresentar o licenciamento ambiental prévio e a declaração de reserva de disponibilidade hídrica, que é a DRDH. Após a obtenção do segundo diploma ambiental, o empreendedor tem 60 dias para apresentar a documentação de outorga, juntamente com a garantia de fiel cumprimento e ser outorgado por 35 anos. Esse é o fluxo atual da resolução. Apresentando um pouquinho os resultados da 673, foi uma resolução muito testada aqui da Anel. Nos anos entre 2015 e 2017, nós analisamos todo o estoque de pequena central hidrelétrica que tinha na agência. Eram mais ou menos 700 usinas, nós analisamos todas elas. E a partir de 2018, as análises já começaram em tempo real. Então a demanda de análise ficou muito em função da demanda da sociedade. Para vocês terem ideia, antes de 2014, a ANEL levava em média cinco anos para analisar o projeto de uma pequena central hidrelétrica. Nos últimos anos, nós temos levado em média 30 dias para fazer a análise de um DRS-PCH. Então a resolução foi muito efetiva nesse quesito. Agora, entrando nos principais aprimoramentos que nós estamos propondo para a revisão da 673. 73, primeiro deles diz respeito à devolução da garantia de registro após a publicação do DRS-PCH. Essa garantia tinha que ficar até o momento de da emissão da outorga. Então, nós entendemos que a empresa já cumpriu o objeto da garantia quando ela obtém o DRS-PCH. Em contrapartida, para um projeto que não receba o despacho de DRS, então que ele não tenha adequabilidade atestada, em contrapartida, nós vamos executar essa garantia de registro. O segundo ponto, diz respeito à alteração da definição de CGH. No momento que a 673 foi publicada, CGH era até 3 MB, e a Lei 13360, de novembro de 2016, alterou a capacidade de CGH para 5 MB. Então, nós estamos fazendo a atualização do normativo. Nós estamos aproveitando a oportunidade também para é, manter a 765 equivalente à 673. Então, nós vamos uniformizar também os dois normativos. E aproveitando para alterar também a resolução 672, 72, relativo a dois tópicos. O primeiro deles diz respeito à flexibilização do direito de preferência. Hoje o empreendedor tem 60 dias para exercer o direito de preferência, ele vai continuar com 60 dias para exercer esse direito de preferência, contudo, ele vai poder exercer o direito de preferência por meio de outra personalidade jurídica. Ele vai poder ter um termo de cessão para outra empresa. O segundo mecanismo, o segundo, a segunda alteração diz respeito ao mecanismo contra informações falsas ou quando a empresa busca desestimular, inibir ou impedir a iniciativa de outros interessados. Esse mecanismo contra informação falsa, ele já está previsto na 673 e na 765, contudo, não estava previsto na resolução 672. Então, nós vamos incorporar para a resolução de inventário esse tipo de mecanismo. É, por fim, nós estamos propondo uma alteração do fluxo de obtenção da outorga. Como eu disse no início da apresentação, hoje, após a obtenção do DRS-PCH, o empreendedor tem três anos, prorrogável por mais três, para conseguir os diplomas ambientais, sendo que, a partir do momento que ele consegue o segundo diploma ambiental, ele obrigatoriamente tem 60 dias para apresentar a documentação do, da outorga e a garantia de fiel cumprimento. Na nossa proposta, após a obtenção do DRS PCH, o empreendedor vai ter um prazo de cinco anos, prorrogável por até mais um ano, para apresentar toda a documentação de outorga. Isso quer dizer que, em um exercício, se ele conseguiu os diplomas ambientais em três anos, ele continuou com mais dois anos para tentar viabilizar o projeto dele. É isso. Muito obrigado doutor Felipe Dib, muito didática a apresentação. Esse é um processo, diretor, que já está sendo discutido há um, há um bom tempo aqui na agência, tanto a revisão da norma quanto o pleito da Abragel, da que foi é, é, citado pelo Dr. Charles Lenza, que também agradeço pela, pela sustentação. Eu queria destacar que a ANEL tem como foco na regulamentação dos processos de outorga, sempre trazer a maior simplicidade possível no nos processos é, no sentido de viabilizar os empreendimentos que é o interesse da agência propiciar que os empreendimentos possam se desenvolver o exemplo que o Felipe Dib colocou dos prazos de análise da Anel é bem marcante depois da Resolução 2015 em que se demorava às vezes anos para analisar um projeto hoje em média 30 dias se analisa um projeto de uma de uma PCH sobre os principais pontos propostos de de alteração a questão: temos um ponto que é a, simplesmente um ajuste a modificação da lei, que é a alteração da capacidade de 3 para 5, a possibilidade de devolução da garantia ao final, da, quando da aprovação do DRS, da emissão do DRS, que isso também é, traz simplicidade o processo, que evita a necessidade de se ficar renovando as garantias durante o, o período de que hoje é de 3 mais 3, prorrogado por mais 3. Isso, inclusive, reduz custos de implantação. Na minha visão, é um, é um grande ganho. A questão do direito de preferência, também ele traz um, um incentivo maior para que os empreendedores desenvolvam os projetos, possa ajuda a viabilizar a implantação, de fato, dos projetos. Sobre a questão dos prazos, é, ao invés de termos prazos específicos para a obtenção dos diplomas legais e da da documentação para receber a outorga de fato, colocamos em um prazo único de cinco anos que foi proposto prorrogado por mais um. Traz na nossa visão um incentivo para que a gente seja ainda cada vez mais diligente. Nós temos consciência das dificuldades de obter os diplomas ambientais, sabemos que não é uma tarefa simples, especialmente em determinadas regiões, mas um, um possível ganho nesse período, ele pode gerar um prazo maior para que o, o empreendedor possa viabilizar comercialmente o empreendimento. Seja por leilões ou seja no ambiente livre. E a gente tem consciência também que hoje esse é um, um dos grandes desafios para a implantação de empreendimentos com características de PCH a é demanda para viabilizar comercialmente e economicamente os empreendimentos. Em geral, são condições de financiamento, contratos de, de longo prazo que são decorrentes do, do, dos leilões regulados. Como o Felipe Dive apresentou bem detalhadamente as propostas de aperfeiçoamento. E dado os comentários eu vou me permitir passar para o dispositivo Aí só lembrando ainda que essa é a proposta inicial dado o processo de audiência pública ainda vamos discutir está sujeita a aprimoramentos e aperfeiçoamentos em todo o texto que está proposto diante do exposto do que consta do processo 48.500.004.004, voto por instalar a audiência pública na modalidade inter... não, não é mais intercâmbio docu... na modalidade de intercâmbio documental com período de contribuições entre 11 de abril e 26 de maio. Aqui tivemos a sugestão, a solicitação do representante da Abragel de uma sessão presencial de ampliação do prazo. Até conversando antes com com o diretor geral, a gente entende bem importante como o tema é de grande importância realizarmos a sessão presencial. E também caso os diretores não se oponham propõe ampliação do prazo para 60 dias de contribuições isso geraria a data final de deixa eu verificar aqui de 26 de maio Vou colocar até o dia 12 de junho dia dos namorados <laughs> Das Isso. Aí tiraria intercâmbio do, do documental. A sessão presencial, eu sugeri para o dia 22 de maio. Realizada em 22 de maio, aqui em Brasília, na sede da, da ANEL. Com vistas a obter subsídios e informações adicionais para os aprimoramentos normativos decorrentes do processo de reavaliação da Resolução Normativa 673. Que estabelece os requisitos e procedimentos para obtenção de outorga de autorização para exploração de aproveitamento de potencial hidráulico com características de pequena central hidrelétrica e respectiva análise de impacto regulatório. É o voto, senhores diretores. Em discussão, é, doutor André, gostaria só de fazer algumas ponderações, o que já foi objeto na nossa reunião técnica, quando da discussão da. Da resolução da abertura de AP, uma que a gente recentemente eu fui procurado por alguns é, secretários vinculados a alguns governos e parto desses princípios para fazer as considerações. A gente hoje, e somos defensores da tese de que a gente tem uma regulação, no caso das PCHs, sempre focando no fechamento pelo induto de pensar que nós estamos protegendo a questão da reserva de mercado. Estamos esquecendo que o principal indutor, indutor de investimento, é o capital. Todo capital empreendido no segmento de PCH, ele é privado. Até 50 megas, nós estamos falando de autorização, apenas. Todo o investimento, e eu, doutor Limpe, doutor Elisa, na última técnica, é, nos deparamos muito com isso, e a gente está falando o seguinte: todo o investimento é feito por parte dos empreendedores. Nós tivemos caso aqui, já escutamos a Abragel em várias reuniões conosco, falando que, até o passo dos diplomas ambientais, nós temos algo em torno de 10 milhões, em média, aplicados. Por empreendimento, em que, sobre o argumento de proteção de reserva de mercado, o regulador dá prazos exíguos, no sentido de que eu estou protegendo uma possível reserva de mercado, ou chegamos às vezes a usar a expressão sentar na cachoeira. Mas o que a gente observa, a bem da verdade, não é bem isso na atual fase que nós estamos. Poderíamos falar nisso antes do modelo que a SFG, a da SCG, implantou de análise desses projetos, que hoje a gente está falando em 35 dias para análise desses projetos. O que antes existia uma reserva de consultoria de mercado, hoje não é mais o caso. Então, eu acho que na perspectiva que essa agência vem dando para o seu modelo de regular, de induzir o mercado, aqui nós estamos falando de empreendimentos. Cujo capital é 100% privado e permeia todo o Brasil, com desenvolvimento de emprego, desenvolvimento de tecnologia, e aí aqui ainda vem. O Brasil é referência em tecnologia de empreendimentos de pequenas centrais hidrelétricas e também o HS. Eu creio que a gente tem que remodular a regulação no sentido de termos verdadeiramente. O objetivo de induzir o investimento, não prender o investimento, não causar amarras. Conversando com o doutor Limpe recentemente, os 60 dias, e aí o próprio governo brasileiro não tem leilão, não há possibilidade de contratação, o que, é que o empreendedor vai fazer? Vai pegar aqueles 10 milhões e deixar para trás? O objetivo de alguém que implanta 10 milhões de reais até conseguir os diplomas ambientais é ficar com a reserva de mercado, é ficar tentando negociar isso? Não me parece que seja. Até porque, senão, não teríamos o tanto de pedidos de alteração de cronograma, alteração de cronogramas e alterações essas que nós estamos aqui recentemente aprovando, a, adotando alguns critérios de tendo LI, tendo as contratações em andamento, a gente tem aprovado. Então. É uma das preocupações que eu, eu gostaria, doutor Limpe, que a gente tivesse muita atenção com relação nessa audiência pública. Outra coisa, a valorização dessas fontes em virtude da intermitência das outras fontes que participam dos leilões. E aqui eu não quero entrar no mérito de preço nem dos seus atributos. Aqui eu quero entrar no mérito de que, doutor André, PCHs. Elas permeiam o Brasil todo. E nós induzimos lá atrás a existência dessa fonte, e essa fonte sustentou durante muito tempo, e a gente está tendo a maturação de eólicos e solares ultimamente. Eu acho que também cabe ao regulador dar esse equilíbrio. E, e aí, doutor limpio eu faço, vou trazer aqui uma sugestão, até copiando aqui a palavra do doutor Sandoval no caso da, da geração distribuída. Porque Eu acho que essa discussão ela tem que ser mais ampla. Quando eu escutei a turma do governo aqui do Goiás, o que, que nós temos lá, doutora Elisa? Nós temos mais de 4 mil megas para serem implantados, que podem ser implantados imediatamente. Isso significa investimento privado do governo do Goiás. A gente está falando no meu estádio Rondônia. Também que tem uma vocação natural, a gente está falando no Paraná, que é Rio Grande do Sul, que é pioneiro também nesse segmento. Eu acho, doutor Rodrigo, que a gente tem que alavancar um pouco mais esse processo, e eu, eu, a minha sugestão seria dividir essas presenciais, adotássemos os critérios aqui dentro da SCG, pegaríamos aí três os três estados. Com maior quantidade de potenciais aprovados, com possibilidade de entrar no próximo leilão, para a gente ter essas reuniões presenciais, com a participação do governo do Estado, com a participação dos agentes locais, porque isso induz investimento. Isso propiciará também os órgãos de licenciamento a participar, para eles entenderem o tamanho do investimento que é possível em seus estados e que, por outro lado, a gente está vendo. Um, uma romaria de prefeitos, uma romaria de governadores reclamando da falta de recursos nos seus estados, a falta de emprego, a falta de recurso, a falta de investimentos. E aqui nós temos a possibilidade, como regulador, de criar o um ambiente de indução para esses investimentos. Então, a minha sugestão aqui seria, doutor Rodrigo Limpe, acato é, a. Cato, a, a, a ah, estou de acordo com os 60 dias, tranquilamente, mas eu ia pôr para a reflexão do colegiado a gente ter no mínimo três audiência, audiências presenciais em que a gente propiciasse, aí convidasse, doutor André, governos dos de Estados, desses três, dessas três maiores, convidasse as entidades para melhor discutir isso e criar um ambiente de discussão e mostrar todos os pontos positivos da regulação nesse ponto. Era só como sugestão, seriam três pontos, seguindo o critério de maior quantidade de projetos aprovados, poderia ser esse critério só como sugestão, e a gente pudesse é, propiciar com que a população desses estados participasse mais desse processo que, imagine, 4 mil megas instalados. Hoje aí a gente está falando de aproximadamente 10 milhões por mega instalados. Mais ou menos isso, Abrajo. Olha o volume que a gente está falando. No estado do Goiás. Olha, a gente também tem aproximadamente 4 mil em Minas. Até sugeri para o doutor André Peptoni, logo no início do ano, a gente chamar esses governos aqui e mostrar para eles o que, que eles têm lá. Por outro lado, a gente tem aqui uma associação que congrega investidores que está na necessidade de fazer esses investimentos. E aí, por outro lado, eu conversei agora recentemente na segunda-feira, na agenda setorial, com o Dr. Reive. O que vai vir logo, logo, aí a gente está conversando com ele, o Ministério de Minas e Energia deve lançar aí nos leilões alguma programação no sentido de propiciar a entrada desses empreendimentos. São essas considerações, senhores. Bom, é, eu também gostaria de ressaltar a importância das PCHs para o nosso país. É um viés de, de investimento muito importante. E acho que, quero, inicialmente, eu quero é parabenizar as áreas pela condução do, do, do processo. Acho que o caminho é esse para simplificar a regra e deixar o processo mais robusto. Então, nesse sentido, eu queria parabenizar tanto o voto quanto o encaminhamento sugerido pelas áreas. Sim. Acho que essa é uma discussão importante, é um aprimoramento que se faz relevante, até pela sensibilidade que temos para o segmento de PCH. Eu acho importante a gente historiar o avanço que conseguimos rede do ponto de vista regulatório. O, na sustentação, na apresentação técnica foi realizada, Felipe deixou muito claro. Já se passou, doutor Efraim? Já, já vivemos a época em que a, a chamada DRS, que é o equivalente à aprovação do projeto básico, desde que a gente fazia o registro, que hoje é chamado de DRI, confesso que até tenho que me acostumar com esses novos, no, esses novos nomes, que eu sou da época da 393, da 394, da 395, mas veja, desde que a gente protocolava e comunicava a agência, agência da intenção de estudar, eram cinco anos, senhores, cinco anos aqui para que o projeto para que fosse dada a sinalização a gente do sobre a viabilidade ou não do, do projeto básico então isso mostra que essa agência ela tá atenta ao mercado ela escuta as associações tivemos a, a uma interação forte com a abragel uma interação intensa com a com a abra -PCH. atuamos do, do ponto de vista regulatório ao que conseguimos hoje como destacou o Felipe 30 dias para Desde a da comunicação à avaliação do estudo. Veja que evolução regulatória fantástica tivemos. Agora, isso também nos impõe novos desafios, que com essa, a agência atuando de maneira expedita, logo atos, esse, esse projeto está apto à outorga. E nós vivenciamos o desafio do mercado. Estamos, de fato, vivendo um momento de escassez de leilão para essa fonte, para a PCH, e só resta essa fonte buscar o mercado livre. E aí precisa ter atratividade de preço e condições para viabilizar os empreendimentos. Mas é senso comum, tanto da ANEL como das associações, nós não queremos aquela situação do que emblematicamente passou a ser chamada de sentar na cachoeira. É um agente que tem outorga e que não desenvolve empreendimento e fica ali fazendo a reserva de mercado. Isso é senso comum entre todos. E por meio desse regulamento que está sendo submetido agora à audiência pública, a gente faz então. Aprimoramentos é, no que diz respeito ao processo de outorga de pequena central hidrelétrica, que, conforme o diretor Efraim destacou, conforme o relator doutor Rodrigo Limpe pontuou também, é de grande relevância para, para a nossa nação, tendo em vista que a cadeia é toda de domínio nacional. É todos os fabricantes. Desde todos os componentes, ou seja, toda a tecnologia nacional. Aqui, praticamente, não temos equipamentos importados. Então, isso é emprego que é gerado no país, é desenvolvimento da economia. E aqui a gente tem aquela preocupação com redução de custo. Primeiro, se a garantia ela se presta a, a, a validar a adequabilidade do projeto que está em análise, no momento em que a agência dá o aceite ao, ao projeto, não tem sentido ficar imputando esse ônus ao agente de ficar custodiando é, garantias aqui até a outorga, tendo em vista que a função principal foi cumprida, a adequabilidade do projeto. E aqui é natural, se não for adequado, também recomenda-se a execução da, da garantia. Eu acho que são avanços no caminho correto e que temos o apoio das associações. A alteração da definição da central geradora é outro aprimoramento importante, mas é uma mera adequação à lei que passou de 3 para 5. Isso também destaco, senhores, que foi fruto de uma grande articulação desta Casa com o Ministério de Minas e Energia e com o Congresso Nacional. Se vocês se lembram bem, o registro era um mega, depois passou para 3 e agora avançamos para 5. Temos a, a, as alterações na 765 em prol das melhores práticas regulatórias, a gente uniformizar... Esses normativos, na linha de simplificar e excluir os, os atos para trás, né, que são, não serão mais a, é, adequados, e também alterar a 672 no que diz respeito a estudos de inventário. Essa questão vai ser bem interessante né, ouvir os agentes na audiência pública, porque hoje, pelo fato de o inventário ser uma atividade de risco econômico do agente, então, até para ter um, um incentivo a que se realize o inventário, ah, o regulamento permite que 40% do potencial inventariado, o agente que realizou o inventário, possa é, indicar que usinas ele quer explorar. Até porque foi feito a, a custo dele, por livre iniciativa dele. E agora a gente está flexibilizando um pouco mais não, não exigindo a exploração direta dele, mas ele pode indicar um terceiro também para. Para explorar vai ser um ponto interessante para ver como é que vai vir as contribuições também parabenizar o relator pela sensibilidade em que a gente em que teve em recepcionar a audiência pública presencial acho que esse, esse é um tema muito sensível para o segmento de, de pch e é necessário fazer esse debate e todas as audiências públicas que temos aqui no que diz respeito à pequena central hidrelétrica é sinônimo de auditório lotado Tamanha o interesse e a vontade de contribuir do segmento, eu não tenho dúvida que esse regulamento, que é, que é tão importante para o avanço da atividade econômica do segmento, não vai ser diferente. A gente deve ter é, auditório lotado. Agora, doutor Efraim, sobre a sua proposição, eu acho que é importante ampliar o debate. O doutor Rodrigo está propondo para o dia 22, não é isso? 22 de maio? A gente tem mais de um mês de antecedência e uh, nós podemos até fazer comunicação para os estados, para as secretarias, para as federações de indústria, até para motivar a participação aqui em Brasília. mas até por uma questão de economicidade mesmo, da, da administração pública, até essa preocupação com custo. Brasília é central para todo mundo, a gente comunicando com a devida antecedência. não sei, eu acho que uma audiência pública aqui em Brasília atende a, a nossa expectativa, e promover esse debate com a sociedade. Eu só ia ponderar, doutor André, o seguinte: a gente sabe e a gente julga que muitos processos em que o maior desafio da SCG, juntamente com com a nossa, as nossas demais áreas técnicas, paira na questão ambiental. Todas as discussões que nós temos no ambiente, com todas as, as associações, também pairam na questão ambiental uma das grandes dificuldades. E o estudo que eu tenho em mãos, a gente tem, já com DRS para curto prazo, a gente tem no Goiás uma potência para explorar aproximadamente de 1.700 e no curtíssimo prazo algo em torno de 492 megas, o que daria investimento na ordem de quase 4 bilhões. Eu estou falando de curto prazo, eu não estou falando a médio prazo que o estudo traz. A gente está falando em Minas Gerais, também por volta de 1.600. A gente está falando no Mato Grosso, por volta de 1.300. E no Paraná, por volta também de 1.300. Esses são os quatro estados. Quando a sugestão traz aí no sentido de a gente criar um ambiente de uma audiência, seria, doutor André, para propiciar não somente o governo desses estados, mas também o Ministério Público, que às vezes... É, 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 participa muito desse processo e também os órgãos ambientais e mostrar o viés do desenvolvimento, mostrar o viés do investimento e não serem pegos de surpresa, mas enfim fazerem com que participem do processo decisório, contribua, sobretudo no sentido de serem agentes do desenvolvimento igual a agência pretende ser, né? E isso eu na minha visão, eu acho que isso facilitaria muito, mas, para e, e quando a gente fala do tamanho dos investimentos que eu estou colocando aqui, quando eu falo em Goiás, investimento de aproximadamente 4 bi, quando eu falo em Minas Gerais, tirando aquela premissa do valor de um mega instalado, algo em torno de 2 bi, tirando no Mato Grosso, algo em torno de 1,4 bi, e no Paraná, 1,6. Eu tenho certeza que o um governo de Minas Gerais, o um governo do, do governador Zema, que é um, é um governo que induz o um investimento pela própria filosofia que se alçou na eleição, é um, é um governo que tende a nos contribuir muito. O governador Caiado, aqui, que já teve várias vezes também é, tratando desse tema, é um governo também que poderá nos ajudar muito. E às vezes, no ambiente de fazer na própria casa, pode ser algo que venha a contribuir, mas também compreenda a ideia da eficiência e a ideia de ter economicidade ao erário. Como é que o relator encaminha? Então, só primeiro agradecer as contribuições, acho que todas muito pertinentes, no sentido de que a ANEL atua para contribuir para desenvolver as fontes, tanto todas elas, nesse caso, falando especificamente das PCHs. Sobre a questão das audiências públicas presenciais, a proposta foi no sentido de apresentar, realizar uma aqui em Brasília, com uma antecedência adequada, sendo 22 de maio, temos quase 40 dias, mais de 40 dias, e também demonstra essa questão da economicidade, a preocupação com esse ponto. Não só o é, custo financeiro, mas também de tempo, deslocamento de equipe. Temos uma equipe hoje em chuta, teremos, teremos que deslocar. Mas é reforçando a preocupação do EFRAIM de envolvimento dos órgãos ambientais estaduais, governos estaduais. A gente poderia, talvez, não necessariamente nesse processo, mas realizar reuniões específicas com governos, com órgãos ambientais. Inclusive, entendo ser mais produtivo, em que apresentaríamos com, como é o nosso processo e discutindo possibilidades de melhorias. Porque nesse caso, a audiência pública ela não tem tanto o interesse de apresentar. Nós fazemos uma apresentação, mas é mais no sentido de ouvir talvez eu reuniões acho, técnicas eu acho que pode ser uma alternativa boa também é, talvez é, junto com algumas assembleias algo... no sentido de uma mesa redonda exato eu acho que eu acho que mostrar para esses governos mostrar para o, para, para os órgãos que se envolvem diretamente nas, nos licenciamentos e podem observar todas as excludentes que a gente trata aqui ou são ações judiciais ou nós temos casos em que a assembleia legislativa condiciona a autorização da assembleia ou, muitas vezes, são órgãos de licenciamento ambientais. Então, a ideia seria envolver. Mas eu creio que talvez seja até mais produtivo uma reunião Paralelo. do relator, e lá, convidar, Acho que talvez seja um aponto é. bem interessante e até também. E destacar também que a ANEL já tem essa participação no modelo da representação institucional. Inclusive, nós aprovamos toda semana. É muito comum a ANEL participar de eventos relacionados a PCHs, de todos os outros segmentos. Naturalmente, isso sempre pode ser intensificado, esse, esse contato da ANEL nas regiões é sempre muito benéfico para o setor, inclusive para a agência, no sentido de ouvir aprimoramentos que a gente possa incorporar nos nossos normativos. Mas, a princípio, então, entendo que há é um, um consenso na, da questão do, da contribuição... De 60 Acompanho dias. o entendimento. É. E a sessão presencial aqui em Brasília, dia 22 de maio. Feita. E essa necessidade que identifica o diretor Efraim, ela fica bem é, suprida, diretor, quando a, a nossa equipe ela participa, tanto de, conforme bem pontuado pelos senhores, de eventos. Temos eventos no Brasil inteiro e, inclusive, na, no Congresso Nacional, na, nas comissões temáticas. Se eu não me engano, foi essa semana ou semana, semana passada... Teve um evento sobre PCH no qual o superintendente da SCG esteve representando a agência tratando de pequena central hidrelétrica no Congresso Nacional. Nos fazemos também presente nos eventos promovidos pelas assembleias estaduais. É comum termos esse, esse convite para participar do debate. E temos uma inovação, senhores diretores, que tem ajudado sobremaneira a distensionar essa cadeia do, de pequenas centrais hidrelétricas. E aqui eu cito como um exemplo uma atuação que, na minha avaliação muito positiva, que foi feita em parceria com o órgão ambiental do Mato Grosso do Sul, quando a gente desenvolveu o inventário participativo de um curso d'água. O que é esse inventário participativo? É aquela ideia que nós estamos pregando desde de sempre, ou seja, não deixar para envolver o órgão ambiental no, no processo, quando for para licenciar o empreendimento, mas envolvê-los antes nesse processo. Então, diante de um curso d'água, o órgão ambiental já sinaliza qual que é aquela parte que, que pode ser dada a emissão de licença e qual que é aquela parte do curso d'água que vai ser preservado. Até com essa informação a gente consegue melhorar é, a, a exploração do, do curso d'água e consegue também dar velocidade a as outorgas nesse curso d'água. Ou seja, a gente consegue eliminar tensões. Imagine se a gente for tratar de uma outorga, libera-se aqui no anel o estudo de um aproveitamento que está numa parte do curso d'água que o órgão ambiental já disse que não vai licenciar. A gente cria tensão, cria mau uso de recurso e recurso privado porque isso é, isso é recurso de algum empreendedor que tem interesse em empreender, vai fazer estudos e vai ter toda uma dificuldade e tensão no processo. Então, essa ação do inventário participativo, que se mostrou muito exitosa com, com o órgão ambiental do Mato Grosso do Sul e está sendo aproveitada também com outros órgãos ambientais. Eu cito aqui Goiás, onde a iniciativa, nesse sentido, já está sendo empreendida. E aí é a agência buscando essa aproximação com os diversos segmentos da, da cadeia produtiva, buscando, na linha do que os senhores sempre colocam de dizer, incentivar o desenvolvimento da atividade econômica nesse país. Me passou aqui pela cabeça, agora, doutor André, com relação a todo o conteúdo e toda a tecnologia e referência que nós temos nesse segmento. E não guarda nenhum tipo de analogia, mas quando a gente observa, a gente Tratando é, energias nucleares a um preço né, que se sobrepõe à ideia de que temos tecnologia e temos que desenvolver tecnologia. Se a gente for pegar aí como referência os últimos leilões do A-6 e trazer a valores atuais, a gente estaria falando aí numa viabilidade de PCH na casa de 280, ou 290, o que poderia incrementar aí, talvez um pacote de investimento no país que, com certeza, nós, nós estaríamos, nós, Ministério de Minas e Energia, e sempre conforme bem colocado nas suas falas, a harmonização desses três entes, né, EPE, Ministério de Minas e Energia e ANEL, criar o um ambiente propício para que a gente, aí nos próximos três, quatro anos, tenha investimentos, conforme eu citei aqui, e eu creio que esse, esse passo regulatório aqui vai contribuir muito para isso. E submeter a matéria à votação. Volto com o relator. Acompanhe o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu instaurar a audiência pública com período de contribuição documental de 11 de abril a 12 de junho de 2019. e Realização de sessão presencial. Dia 22 de maio, em Brasília, com vista a obter subsídios e informações adicionais para os aprimoramentos normativos decorrentes do processo de reavaliação da Resolução Normativa 673-2015, que estabelece os requisitos e procedimentos para obtenção de outorga de autorização para exploração de aproveitamento de potencial hidráulico, característica de PCH e respectiva análise de impacto regulatório AIR. Próximo item. Item 9 da pauta. Processo 48.500.0027.12.2016, traço 24. Assunto: requerimento administrativo interposto pela Associação Brasileira de Geração de Energia Limpa, Abragel, com vistas à suspensão da exigibilidade de cumprimento do prazo previsto no artigo 14 das resoluções normativas, número 412-2010 e 673-2015. Diretor Relator Rodrigo Limpe Nascimento informa que há é pedido de sustentação oral pela Abragel. Por meio da carta 12/2016, de 18 de março, a Abragel solicitou a abertura de processo administrativo com o fim de que sejam estudadas soluções para a preservação dos prazos de outorga de PCH nesse contexto de crise. O pedido foi complementado por meio da carta 025, de 1 de junho, Mediante a qual a BRAGEL solicitou a alteração temporária do prazo de apresentação da documentação para emissão de outorga de PCH até que as condições de consumo e contratação retomem o um regime considerado normal e edição de ato pela ANEL que permita a suspensão de todos os direitos e obrigações das autorizações vigentes de PCH por um prazo de até três anos. Em 14 de setembro. É, por meio da carta 050, a Abragel interpôs pedido de medida cautelar com vistas à suspensão da exigibilidade de cumprimento do prazo que trata da apresentação dos documento, documentos para a emissão da outorga de autorização, previsto no artigo 14 da Resolução 673. Em razão do pedido de medida cautelar, o processo foi encaminhado para a diretoria, sendo distribuída a, a relatoria do diretor Reivo de Barros, mediante sorteio em 19 de setembro. Em 26 de outubro, a SCG emitiu nota técnica 755, na qual recomendou o indeferimento dos pleitos formulados pela AbraGeo. Por meio da carta 05-2017, a Associação solicitou a abertura de audiência pública para discutir a possibilidade de implantação de mecanismo que permita que agentes em condição de serem autorizados para implantar e operar PCH pudessem se manter nessa mesma condição até a adjudicação total do leilão A-5 a ser realizada em 2019. Na mesma oportunidade, solicitou também que os processos de outorga de autorização e análise fossem suspensos, a pedidos interessados, até a definição pela ANEL sobre a viabilidade do referido mecanismo. Em 25 de abril, por meio da carta 023, a Abragel complementou o pedido anterior, propondo que os agentes em condição de serem autorizados, permanecessem com o DRS vigente e pudessem apresentar documentos para obtenção de outorga em até três anos ou por período que contivesse ao menos três leilões de energia para PCH, o maior prazo entre os dois. Foram realizadas reuniões internas com vistas a avaliar as propostas inicialmente apresentadas e a possibilidade de se implantar mecanismo alternativo para o processo de emissão de outorga de autorização de PCH participantes de leilões de energia. Essas avaliações resultaram na nota 833 de 2017. Mediante a qual o SCG apresentou análise de quatro alternativas para o tratamento da questão, submetendo ao diretor relator uma proposta para alteração na 673, a qual ainda dependia de realização de AIR. Após o término do mandato do diretor Reive, o processo foi redistribuído à minha relatoria, mediante sorteio ocorrido em 11 de junho. Considerando o tempo decorrido desde a emissão da nota sem que a associação tivesse manifestado a respeito do teor da proposta apresentada pela SCG, foi oportunizado que a Bragel apresentasse manifestação complementar ao pleito anterior. Nesse sentido, a Bragel enviou a carta 035 de julho de 2018, complementada em 11 de setembro e 5 de novembro, mediante as quais revisou seu pleito, solicitando que fosse concedido um prazo de quatro anos após a obtenção dos diploma, diplomas legais para a obrigação de apresentar a documentação necessária para a emissão do ato de outorga, tempo no qual o empreendedor poderia viabilizar financeiramente seu projeto com a comercialização de energia. Reiterou ainda o pedido cautelar para que o prazo em vigor de 60 dias fosse suspenso até que o resultado da audiência pública referente a esse tema fosse homologado pela ANEL. O tema foi objeto de análise complementar pela SRG-SCG, culminando na nota... 612 de 2018, de 28 de dezembro de 2018. Na referida nota, as áreas endereçaram o tema para tratamento em conjunto com outras alterações normativas que estavam em curso no processo quatro decorrente da reavaliação da 673. E tem que deliberamos exatamente anteriormente a esse. Com isso, o mérito dos pedidos da Bragel é objeto do referido processo. É o relatório. Isso, tentação. tentação oral pela Abragel, inscrição do senhor advogado Guilherme Bajor. Ah, Tem uma, tem uma alteração? Ser, não, não vai ser o Guilherme Eu Só vou aproveitar o microfone aqui. É, é, bom dia à diretoria, diretora Elisa, aos diretores, diretor geral, para talvez fazer uma sugestão aqui. Se a ANEL assim, é, entender, é, aproveitando a sugestão do diretor Efraim e a discussão sobre economicidade, talvez a Abragel possa. Fazer algumas salas de videoconferência naqueles três estados, Contado. permitisse a gente é, transmitir a audiência em tempo real para aqueles estados. E aí a gente talvez precisasse combinar alguma coisa na direção de que a ANEL daria a possibilidade das pessoas naquele estado fazerem cinco perguntas, porque as pessoas não vão ficar lá só assistindo, elas vão querer Falar. perguntar. Então, era, era mais essa consideração. Perfeito, aqui. doutor Guilherme. Só informar que nossas audiências já são transmitidas pela internet. A forma de participação online nós teríamos que verificar. Eu confesso que acho eu não que tenho. O que, Dá, daria que... para criar no ambiente das nossas credenciadas. Tá. O eu que, que poderia que ser que, feito para a, a Bragel disponibilizar uma sala com telão e comunicar, ajudar na comunicação? É. E aí. Você nos colocou aqui numa situação, essa agência está sempre na vanguarda, é. sempre evoluindo. É uma proposta interessante. E já é, uma, já é, uma, já é comum na, no Congresso Nacional, quando vamos fazer audiências públicas, estamos sujeitos às perguntas da audiência. Né? A gente poderia avaliar nesse sentido e também disponibilizar para um no... a audiência fazer suas contribuições. A gente é... Vamos ver como Exato, se operacionaliza assim. isso. Eu vou, eu vou, doutor André, me permita, eu vou corrigir a vanguarda, tá? É, nós já tínhamos pensado nisso, viu? É... <laughs> Por favor, doutor Bádio. Bom, bom dia, senhor, senhor diretor-geral, senhora doutora Elisa, senhores diretores, senhor Eduardo Ramalho, senhor procurador, senhor secretário-geral, senhoras e senhores, senhor, senhor superintendente, Cabral, eu, antes de iniciar aqui, a minha apresentação é muito rápida, então vou passar algumas Antes de iniciá-la, eu queria só fazer duas observações importantes. Primeiro é que quem devia estar aqui agora é a doutora Juliana, que está ali, né? mas, infelizmente, ela está sem voz, então eu estou fazendo a, a exposição. Vocês vão ver que a apresentação é muito bonita, obviamente, ela que fez. É, o segundo ponto é, ainda bem que o doutor Eduardo, Luiz Eduardo, não está mais, porque o meu sotaque pernambucano não é muito claro, então... Eu, eu, eu fico aqui até... Posso chamar o gesteiro aqui, fica me atendido. É, chamo o gesteiro ou a Camila para fazer a minha exposição. Mas agora, é, é, falando falando sério mesmo, eu acho que é, a, to, toda a exposição que o doutor Rodrigo Limpe fez, é, expondo uma série de, de correspondências, reuniões e, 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 e participação da Abragel nesse tema, é, diz uma coisa muito clara que a Abragel, ela acredita na regulação da ANEL. Ela não recorreu a outros foros, não utilizou de outros instrumentos, medidas judiciais, por exemplo, e ela acredita, sim, na regulação aqui da agência, e é por isso que nós estamos aqui hoje, para que a gente tenha uma, uma decisão é, regulatória, da agência reguladora. Então, o primeiro ponto que eu queria manifestar, e assim a minha, minha exposição vai ser muito curta, como eu disse, porque todos esses elementos que a gente conhece da 6713, da 765, nós, já foram discutidos aqui, então vou passá-los rapidamente. Essas normas tratam de requisitos e procedimentos para obtenção de autógrafo, e isso fundamentalmente exigem a DRDH e a licença ambiental como foi apresentado também no, no item anterior que esse aqui é diretamente relacionado eu até diria que ele é, é, é consequência direta daquele o empreendedor tem 60 dias para pedir outorga e o que significa isso senhores senhoras e senhores é que o que nós temos com esse procedimento é a viabilidade técnica hídrica e ambiental desses projetos é, o que a gente chama a atenção desse, desse novo arranjo que está sendo discutido na audiência pública é que é, essa viabilidade técnica, hídrica ambiental ela é fundamental, mas ela não é a única. Né? A gente tem, por exemplo, a, após essa, essas características, a, atendida a viabilidade técnica e ambiental, nós temos a, o pedido de outorga que nos leva a um prazo. É, de, uma vez obtida a autórgata, o prazo dos 35 anos já começa a correr e isso causa prejuízo aos agentes porque limita o período de, de exploração. A, ainda disso, os agentes também têm obrigações é, financeiras, de, financeiras para apresentação da garantia de fiel cumprimento, isso sem saber, né, sem saber se nós teremos é, uma outra viabilidade que é a que a gente chama de viabilidade econômico-financeira do projeto. E, para que a gente tenha essa viabilidade econômico-financeira, a gente vai precisar necessariamente de demanda, como disse o doutor Charles, a gente vai precisar de leilões, a gente vai precisar de uma série de, de, de eventos que não dependem exclusivamente do agente, e certamente é, depende de, do contexto nacional. E esse contexto nacional que nos prejudicou nesses últimos eu diria, cinco anos, é, gravemente a, a fonte hidrelétrica, principalmente a fonte PCH. De modo que, então, a, a minha apresentação vai se limitar à viabilidade técnica e hidroambiental, que já está garantida na 673, e a gente pede, então, que a econômica financeira também seja considerada nessa audiência pública, eh, prevista agora para ser, pra ser eh, implementada. Bom, o que isso impacta, então, com os geradores e esse processo de medida cautelar. É que é, nós teremos é, é, ainda na vigência da discussão ou durante a discussão a vigência das normas da 673, é, que tratam e que exigem a apresentação de, de pedidos de outorgas em até 60 dias após a, a, o cumprimento dos requisitos de licença ambiental IDR e DRDH. E para isso a gente pede. É, que essa diretoria sensível à, à temática possa suspender, pelo menos durante essa, essa audiência pública, até que nós tenhamos uma norma nova, aprimorada, é, é, a aplicação dessa nova regra. Então, a gente, o nosso pedido é justamente esse, suspender a aplicação dos artigos 14, da 673, da 765, até a decisão final quanto à revisão das referidas normas. E aí, durante esse período de audiência pública, a gente espera tratar de todos os casos, inclusive desses. É, um ponto importante para concluir é que esse, essa, essa agência, o colegiado, não, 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 não é surpresa nenhuma, um pedido como esse, na medida que nós já tivemos um caso relativamente semelhante, que foi a audiência pública que alterou a, a 711 e a 693, do, aquele MCSD de energia nova, e, por uma questão até de, de cautela, suspendeu é, a, a vigência daquelas normas para não registrar novos contratos com base na 711. Então, o que a gente pede é basicamente a mesma coisa: que a gente suspenda a exigência do prazo de 60 dias até que nós tenhamos a definição das regras a serem aplicadas às PCHs. É, muito obrigado pela atenção. Procuradoria. Bom, é, aqui está se tratando de um pedido de cautelar. Não houve um pedido específico de parecer sobre esse ponto. É, mas a, a previsão de concessão de medida cautelar, ela tá, ela se encontra no artigo 45 da lei 9.784. E os requisitos para aplicação supletiva do Código de Processo Civil seriam a probabilidade do direito e o perigo de dano nesse caso específico, apesar de a procura não ter se manifestado, né, é, o que a gente nota é que a questão foi submetida, está né, sendo sendo é, revisitada pela anel como a gente já foi citado aqui pelo relator no, no outro item. Então, é, e a questão é eminentemente regulatória. Prazo de 60 dias é uma é uma questão eminentemente regulatória. Foi a Nel que definiu que seria esse prazo para pra, para os interessados apresentarem os documentos. Se viesse para a Procuradoria, provavelmente a Procuradoria iria emitir um parecer negando, porque, do ponto de vista estritamente é legal, é o prazo que está vigente. Mas se a ANEL, é, que regulou o prazo, entende que, que esse prazo pode ser mudado e, e esse está em discussão, então, num livre convencimento, poderia, uh, é, num, nesse julgamento da cautelar, a gente não está julgando mérito, está só julgando a cautelar, Alterar esse prazo, ou então suspender esse prazo até que tenha uma definição final em relação a essa questão. Então, sendo assim, a Procuradoria entende que, a, que é, não se não tem como se pronunciar conclusivamente, né? e, e a gente também não fez parecer, mas entende que a, que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. Obrigado, doutor Eduardo. Obrigado também à sustentação do doutor Bádio. Conforme relatado, desde 2016 esteve em avaliação pela agência o pleito da Abragel. Não, está em avaliação pela ANEL o pleito da Abragel para que fossem estudadas soluções para a preservação dos prazos de outorga de PCH. Após diversas interações com a associação e com as superintendências, o tratamento para essa questão foi endereçado no processo deliberado imediatamente anterior a esse, em que aprovamos a abertura de audiência pública para discutir a norma, que seria o mérito do pleito da, da Abragel. Esse processo está restrito à questão da cautelar. Contudo, a proposta submetida à audiência pública não deu tratamento ao pedido de cautelar, no qual a Associação requeriu a suspensão da exigibilidade do cumprimento do prazo de 60 dias após a obtenção dos diplomas legais para a apresentação dos documentos necessários para a emissão da outorga previsto no artigo 14 da 673 e, da, e na resolução 412 de 2010, vigente à época. Conforme relatado, tal pleito foi apresentado inicialmente na Carta 50, protocolada em 14 de setembro de 2016, que não foi a primeira interação da Abragel sobre esse ponto. Esse foi o que teve o pedido da cautelar. Resumidamente, os argumentos apresentados pela Abragel, reforçados aqui na sustentação oral, se referem à alegada incompatibilidade das regras vigentes, especificamente do referido prazo de 60 dias, diante de um cenário considerado desfavorável para a comercialização da energia oriunda de gás. Segundo a associação, não é economicamente viável a obtenção de outorga sem a comercialização da energia efetivada. Por isso sujeita os autorizados a prejuízos econômicos, perda de tempo de outorga, bem como penalidades decorrentes do descumprimento das obrigações outorgadas. É questão da viabilidade econômica levantada pelo Dr. Bádio. O perigo da demora estaria presente no fato de que, enquanto se discutia um possível aprimoramento normativo, Alguns, alguns agentes já poderiam obter os diplomas ambientais e teriam a contrato do prazo de 60 dias iniciada, tendo que escolher entre obter a outorga em condições adversas ou ter o DRS revogado. A rigor, as regras vigentes não impedem que, em caso de revogação no DRS, o mesmo agente possa reiniciar o processo visando a outorga do mesmo aproveitamento hidrelétrico no momento oportuno, em que o cenário de comercialização tenha melhorado. Evidentemente, o ex-detentor do DRS fica sujeito a riscos, como reabertura do eixo a potenciais concorrentes, sem ressarcimento pelos investimentos até então realizados e restrição de prazo para se registrar novamente no mesmo empreendimento. Lembra-se que o DRS não foi criado para servir como uma reserva de direito. Pelo contrário, a definição do prazo de 60 dias se deu justamente para tornar célere o processo de emissão da outorga e desenvolvimento de projetos. Desta forma, é preciso deixar claro que a redação atual do artigo 14 aprovada, foi aprovada pela ANEL seguindo todos os ritos previstos na regulamentação, inclusive com a realização de debate com a sociedade mediante audiência pública. Não há, portanto, nenhum vício em tal dispositivo. A questão que traz a BRAGEL é que a imposição de um prazo exíguo para a solicitação de outorga após a obtenção dos diplomas ambientais. Sem prazo adicional para a viabilização comercial dos empreendimentos, é prejudicial ao setor, trazendo não somente prejuízo aos empreendedores, mas também ao desenvolvimento dos projetos e, consequentemente, para o setor elétrico como um todo. Segundo a Bragel, com as regras atuais, o detentor do DRS está sujeito a riscos acima dos razoáveis, pois é forçado a assumir as responsabilidades de uma outorga perante graves incertezas comerciais sob pena de arriscar perder investimentos relevantes já realizados na elaboração do projeto básico e obtenção dos diplomas ambientais. Em linhas gerais, esses argumentos fazem sentido, tanto que motivaram parte da proposta de revisão deliberada no processo anterior, a qual prevê a possibilidade de utilização do prazo do DRS não apenas para a viabilização ambiental, mas também para a viabilização comercial dos projetos de pequenas centrais hidrelétricas, de pequeno e médio porte, Inclusive, é importante destacar que na norma submetida à audiência pública, existe um período de transição para aqueles empreendimentos que estão com, com os diplomas ambientais válidos. O empreendedor das centrais geradoras de outras fontes, no caso eólica, solar, termoelétricas, mesmo sem outorga, possui condições mais favoráveis de manter uma carteira de projetos para comercialização, que o faz mediante a aquisição ou assinatura de acordos para uso de terrenos, por exemplo. As hidrelétricas, de grande porte, têm a outorga realizada mediante procedimento diverso, que garante ao empreendedor que elaborou, elaborou os estudos iniciais a possibilidade de compensação dos investimentos realizados, mesmo que não obtenha a outorga. Nessas cons condições, considerando a sinalização de que o prazo de 60 dias para a apresentação de documentos após a obtenção dos diplomas ambientais, Pode causar prejuízo aos agentes detentores de RS, PCH ou hidrelétrica, no caso da 765, e principalmente ao desenvolvimento dos projetos. Por isso, propõe-se deferir o pleito cautelar da Abragel e, por isonomia de ofício, estendê a todos os agentes, mesmo aqueles não associados à Abragel. Em aprovada essa proposta, fica suspensa, desde 14 de setembro, a obrigatoriedade de cumprimento do prazo de 60 dias. Previsto nas normas para os agentes que detenham, detinham DRS-PCH ou DRS-OHE. A suspensão deve se estender até a aprovação das alterações normativas que estão sendo tratadas em audiência pública, instaurada nesta reunião no item 5, deliberado anteriormente. De acordo com as informações prestadas pela SCG, como a emissão de DRS é recente, não há registro de casos de DRS-PCH que tenha sido revogado devido ao descumprimento do prazo de 60 dias após essa data, a casos de revogações por outros motivos, como a não apresentação do pedido de prorrogação ou de indeferimento do pedido de prorrogação apresentado. Tais casos não estão abarcados pela medida cautelar, pois não têm relação completa da Bragiel em análise. Nesse contexto, não se vislumbra potencial dano na concessão da cautelar com efeitos retroativos à data de seu protocolo na agência. 14 de setembro de 2016. Dado que a aplicação do prazo de 60 dias não gerou efeitos após essa data, e por isso não seria razoável afetar os empreendedores durante o tempo em que a Anel levou para estudar o tema. Registra-se que como não há na regra vigente uma obrigação de que os agentes apresentem os diplomas ambientais antes do pedido de outorga, somente quando o pedido de outorga Ocorrer é que a SCG poderá checar se o prazo de 60 dias foi observado ou não. Caso a cautelar não fosse conferida, a eventual inobservância do prazo seria motivo para indeferimento do pedido de outorga, que no caso é caso não seja conferida. Portanto, é possível que alguns agentes tenham descumprido o prazo de 60 dias e a ANEL oficialmente não esteja ciente, mas para esses casos a cautelar é válida desde que os diplomas ambientais tenham sido emitidos até 60 dias antes do dia 14 de setembro de 2016. Ou seja, o que importa é que no dia em que a cautelar foi protocolada, o empreendedor não estivesse inadimplente com sua obrigação. Se os diplomas foram emitidos por um período maior que 60 dias antes da cautelar, o empreendedor estava inadimplente. Portanto, esse processo ele não é suportado por essa cautelar oferecida. Se ficou claro... De, é, demais diretores. A data do pedido é cautelar é 14 de setembro, o que nós estamos propondo é a suspensão do prazo de 60 dias para a apresentação da documentação. Portanto, aqueles agentes que têm obtido os diplomas legais, mais de 60 dias antes de 14 de setembro, eles já se encontravam inadimplentes na data do pedido. Portanto, a cautelar que estou propondo não abarcaria esses agentes, somente aqueles que estavam inadimplentes daquela data para frente. Não sei se ficou claro para todos, mas na, no debate teremos oportunidade de esclarecer, caso tenha ficado algum ponto. Portanto, passo ao dispositivo. Diante do exposto do que consta do processo 48.500.0027.12.2016, voto por deferir parcialmente os requerimentos administrativos interpostos pela Abragel, no sentido de suspender cautelarmente desde 14 de setembro de 2016 até a aprovação das alterações normativas que estão sendo tratadas no processo 48500004004/2014, no qual está em curso a reavaliação da resolução normativa 63, a exigibilidade de cumprimento dos prazos previstos no capítulo do artigo 14 da resolução normativa 412, no capítulo do artigo 16 da resolução 765 e no capítulo do artigo 14 da resolução 673. Todos eles referentes àquele prazo de 60 dias para a apresentação de documentos após a obtenção dos diplomas legais, quais sejam a declaração de reserva de disponibilidade hídrica e o licenciamento ambiental pertinente. Voto também definir que os demais pleitos apresentados pela Abragel, que envolvem propostas de alterações normativas, sejam tratados no âmbito do processo 48.500.00.4014, no qual está em curso a reavaliação da resolução 67.3. É o voto. Em discussão... É, estou limpo eu só só tem um ponto a a colocar e em que pese a gente está apenas suspendendo os prazos aí que seria o o, o encaminhamento do voto é, mas eu vou entrar um pouco na questão do mérito até porque é, lastreado nas decisões que nós tivemos na abertura da audiência pública em que me pareceu, tanto na minha fala quanto na sua, quanto da doutora André, também da doutora Elisa, e também sentimento do doutor Sandoval pela aprovação, que, uma vez revisitada a 673, nós estaríamos flexibilizando os prazos, uma vez revisitada e aprovada em algum dos modelos propostos na P. Então, se... Uma vez flexibilizado e pela suspensão do prazo alcançaria quem estava adimplente nos prazos de 60 dias, conceitualmente, eu acho que também se aplicaria a todos. Eu, eu, eu entendi eu entendi o ponto da adimplência, eu entendi o ponto de estar naquele prazo, mas eu entendo que qualquer processo que não esteja julgado em definitivo na casa seria alcançado. Tá, só fazer uma contextualização um pouco do do processo anterior. Sobre a questão do dos prazos, a, a o que nós estamos propondo na, na abertura da audiência é uma mudança do modelo. Aquele prazo de 60 dias, ele deixaria de existir não só o prazo, mas também o, aquela etapa, ela estaria incluída dentro da outra. O que está sendo foi proposto na na abertura da audiência, um período de transição para aqueles que estavam dentro de 60 dias, que estão na etapa, o que, que está nos 60 dias? É já ter os dois diplomas ambientais e, a, e antes da outorga. Seria proposto um período de ampliação desse prazo, dois anos. Foi o proposto na abertura da audiência, que seria tratado. Para aqueles que ainda estão com DRS válido, entre o, no período de três anos, foi, seria proposto um período maior, cinco anos, para tornar mais aderente à transição em relação à proposta final. Com relação à questão da cautelar valer para todos, eu entendo que, apesar de a ANEL não ter revogado os, DR, o, os DRS, costumeiramente confundo as, as siglas. É. Os DRS, muitas vezes, não é por é, falta de ação da ANEL, é por não ter conhecimento de que os diplomas foram emitidos e já decorreu 60 prazos sem apresentação da documentação. Foi nesse sentido que eu propus a cautelar para aqueles que estavam adimplentes no período do, do pleito da cautelar. Porque quando a gente vai falar dos 60 dias dos 60 dias no período de transição, por exemplo, os de hoje né, já não estarão abrangidos. Estarão abrangidos no fechamento da AP. Correto? É porque se a gente desde 14 de dezembro de setembro, esses prazo de 60 dias, aqueles que obtiveram os diplomas ambientais em 2017, ah. por exemplo, também estariam abrangidos. Pois é, mas aí o conceito se aplicaria. Mas eu, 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 só, eu só trago a ideia do, do, do não julgamento definitivo, porque a gente, se uma vez for aprovado a, a AP na, em qualquer das colocações feitas, a não ser que altere tanto o modelo, e não tendo julgado essa casa em segunda instância, em definitivos processos, eu, o conceito será aplicável. É, então, mas a gente está decidindo aqui em sede de cautelar, correto? Isso, exatamente. No mérito ainda podemos é, qual isso não... é a intenção da cautelar, suspender até a aprovação da norma. A norma vai ter que prever a transição para os Não, perfeito, que já perfeito. No mérito, no... até no mérito podemos adentrar nesse. É, nesse, nesse a transição acho que ela vai ser definida de forma mais precisa na aprovação da norma. No caso de suspender, de não acatarmos a suspensão da cautelar, o que poderia acontecer? Teríamos que, naqueles empreendimentos que já teríamos conhecimento, revogar entendi, os DRS. Entendi, e aí os eixos seriam abertos para os empreendimentos. Não, com prejuízo para os empreendimentos, não só para os empreendedores, mas na visão que eu coloquei no voto, também para o desenvolvimento dos projetos. Perfeito. toda reiniciaria. Todo aquele, a sua fala foi muito importante nesse sentido, de proteger e incentivar da segurança para que os investidores aportem recursos no desenvolvimento dos projetos. Perfeito. Quem vota ação? Voto com o relator. Acompanho o relator. Peço vista ao processo. Então, vista do diretor Sandoval. Bom, nós propomos o break e o seguimos. Podemos interromper? Ok, para todos os diretores. Então, vamos suspender e recomeçar às 14h30. Bom almoço a todos. Quantos pontos para a tarde ainda? seis. Seis. O oh, grande.